chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador, volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Fala, torcedor! Muito boa tarde! Com imagens diretamente do estádio José Ferreira Alves. Em mais uma edição, a 54ª Copinha Sicredi 2024. Hoje com o jogo do Comercial Tietê contra o Capital do Distrito Federal. Expectativa para um grande jogo, essa segunda rodada para as duas equipes. Estou aqui com o nosso comentarista Léo Grossi para trazer informações, detalhes, análise de tudo o que vai acontecer de agora em diante. Muito boa tarde, Léo! Boa tarde, Tom. Boa tarde, galera de casa que nos acompanha aí pelo YouTube do Futebol Paulista. É um grupo que começou a empatar, né? Todo mundo empatou seus primeiros jogos, então tá nada definido ainda. Tem muita essa rodada importante, né? Dois jogos aí que ou acontecem hoje, um atrás do outro na sequência. Esse jogo começando aí a 1 da tarde, no horário na quente, deve haver um sol aí forte na sede do Tietê da Copinha. Então, um jogo interessante pra te acompanhar. Tietê e Capital empataram seus primeiros jogos. Busca uma vitória hoje. Deixa muito próximo a classificação para a próxima fase, que é importante, né? No grupo que tem o América Mineiro, o atual vice-campeão da competição, é importante pelo menos algum time desses dois aí conseguir sair com a vitória e conseguir avançar de fase, já que a tendência, quando começou a competição, era o América ser o primeiro desse grupo. Vamos ver se hoje aí, entre Comercial do Tietê e a Capital do Distrito Federal, conseguiu a classificação aí para a próxima fase. Um jogo duro, pesado. Acho que o sol vai atrapalhar bastante o desempenho dos jogadores, como bem tradicional na Copa, né, os horários, aí acaba os jogadores sempre tem aquela pausa ali para refrescar, mas hoje quem conseguir vencer ali consegue muito caminhar ali para a próxima fase. Grupo embolado, como já analisou e já passou para vocês o Léo, as equipes empataram na primeira rodada da Copinha Sicredi e agora vão para a segunda rodada praticamente para o tudo ou nada. O Tietê, o mandante, o dono da casa, empatou pelo placar de 1-1 e o Capital, enfrentando o adversário forte, como diz o Léo, o América, que nas duas edições anteriores chegou a bem próximo de uma final de Copinha, um dos candidatos a ficar com esse primeiro lugar. Léo, o primeiro jogo do Tietê acabou empatando em casa com a equipe do Ivinena pelo placar de 1-1. Acho que foi um resultado, acho que ruim, né, pro time da casa. Já o time do Capital empatou com a equipe do América, um dos mais fortes. Acho que o resultado da primeira rodada foi pior pro Tietê. Concorda, o Tietê tá jogando com o apoio da sua torcida, aí tá em casa, né, na Copinha. E poderia ter, pelo que mostrou no jogo ali contra o Ivinena, poderia ter vencido a partida. Mas, por sorte, com o empate o Capital conseguiu, com a América, não complicou tanto a situação do time ali, que poderia ser esse empate podia acabar prejudicando. Mas o time tá bem na competição, acho que vamos ver hoje, né, que consegue um jogo aí contra o Capital, que é um projeto interessante, é um projeto lá do Distrito Federal, que vem captando jogadores da base, tem sempre fazendo eventos com escolinhas, inscrições com jovens, assim, querendo profissionalizar. É um projeto bem interessante. Durante o jogo, aí eu trago mais informações sobre como é esse projeto do Capital lá no Distrito Federal, na capital do Brasil. Então o time busca aí uma boa vitória hoje em casa, né, com a torcida. É um domingo, o estádio imagino que vai estar mais cheio hoje para acompanhar aí com o apoio da torcida e do Comercial do Tietê esse confronto. E o Capital também é um confronto interessante, que conseguiu um empate com o América, onde antes do jogo era provável que o América vencesse a partida, e agora com esse empate chega forte para esse segundo confronto contra o Tietê, que o time tem condições. É um projeto interessante, bem legal de acompanhar. Então, hoje acho que assim,
é um time, é um confronto que a gente pode ver ali um jogo mais aberto, mais pegado, que é quando a gente consegue, que buscar a vitória é essencial para cada um time. É dar o próximo passo, quase garantindo, né, a vaga na próxima fase. Falando um pouco mais desse duelo, essa rodada que praticamente é decisiva, essa segunda, porque quem vencer aqui praticamente carimba uma vaga na próxima fase. Todo mundo com um ponto, todo mundo empatou. No primeiro jogo, o Comercial saiu até na frente com um golaço do Guilherme Morandi, o zagueiro. Vamos dizer que um golaço até sem querer, né, Léo? Golaço é golaço. Golaço é golaço. E depois acabou tomando o empate. Só uma dica, para quem ainda não viu, pode entrar aí no YouTube, no canal do Futebol Paulista, buscar lá pela partida do Comercial e Vilhena e ver o golaço que o Guilherme Morandi fez na narração do João Moreira. Candidato a gol do campeonato, dá pra dizer, com né? certeza, com certeza. Tem muito jogo pra acontecer, tivemos muitos gols bonitos nessa. Até gol de goleiro já teve nessa copinha, até mas é candidato sim. Um forte candidato, vale pena, recomenda ver, ô Léo? Recomendo, busque aí. Imagino que nas redes sociais deve ter viralizado um pouquinho, mas entra aqui no canal do Futebol Paulista, procura lá o jogo do Comercial contra o Ivinhema na primeira rodada e busca ali o tempo do gol, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Eu imagino que aí em Tietê viralizou, né, a galera, onde passou na rua aí, tava comentando esse gol. Com certeza, deve ter sido bastante ovacionado o Guilherme, o zagueirão da equipe do Comercial. E depois acabou deixando escapar a vitória na segunda etapa, que poderia colocar a equipe do Comercial nessa partida com mais tranquilidade. Acho que jogaria mais tranquila contra a equipe do Capital, até propondo contra-ataques. Agora precisa decidir, porque na última rodada o Comercial vai pegar o América. É, então, você deixar para a última rodada ali a classificação contra o América, como a gente comentou aqui, o América foi o finalista da temporada passada, né, da Copinha Sicredi, perdeu pro Palmeiras, mas vem de bons anos na competição, já era semifinalista na de 2021, perdão, 2022, já estamos em 2024, então, assim, é um time que vem crescendo, dá oportunidade para os jovens no time principal. A gente viu no final do Brasileirão do ano passado alguns jogadores já atuando ali, né, quando na época a América já estava rebaixada para a Série B. E é um time que, com estrutura, interessante, o time do América consegue ter ali, comparado ao Cruzeiro e o Atlético, ter uma estrutura bem bacana, de compatível até com os times. E vem fazendo bons anos, assim, o América. É um projeto meio legal de acompanhar. A gente fica feliz. Todos esses projetos com base, como eu falei, do Capital aqui também, de buscando mais jogadores ali no Capital do Brasil para revelar, assim, não é muito importante isso pro futuro. A Copinha todo mundo gosta, né? Todo mundo gosta de começar o ano vendo a Copinha, descobrindo novos talentos. E também para quem aqui é do estado de São Paulo, por exemplo, aí do Tietê, é legal você poder acompanhar o Comercial do Tietê, os jogadores jovens. Com certeza os familiares, os jogadores estão aí na arquibancada ou não estão acompanhando aqui no nosso chat no YouTube. Se você tem algum parente aí que joga no Capital ou no Comercial, manda uma mensagem aqui para ele no chat, que a gente dá uma lida aqui, manda um abraço, um alô aqui da transmissão. Tá aí no fundo, você já acompanha a movimentação de Comercial e Capital, diretamente do estádio José Ferreira Alves. Esse é o jogo pro Tietê. Somente a vitória importa, porque a última rodada é complicada. Já é mais tranquilo para a equipe do Capital, que na primeira rodada empatou pelo placar de 2-2 contra a equipe do América. Saiu perdendo, conseguiu uma bela virada com os gols do camisa número 15, Quarto. E o 9, Rian, de pênalti. E depois acabou sofrendo o gol de empate. Mas um excelente resultado na primeira rodada para a equipe do Capital, enfrentando a principal equipe do grupo, né, Léo? Exatamente, né? Quando começou, saiu o sorteio dos grupos, foi anunciado lá no final do ano passado, a gente já via com o América como candidata a ser o primeiro do grupo. Esse empate já deixa algumas dúvidas. Vamos ver hoje o jogo de logo mais do América contra o Ivinhema, né, na busca aí para ver quem vai ser o primeiro colocado do grupo. Mas dependendo hoje se o Comercial vence, se o Capital vence, e ali mais um tropeço do América, um empate, ou até quem sabe uma derrota,
tranquiliza muito e deixa aí o time quase com uma vaga ali, garantida a primeira colocação, que é importante também, que já pega o segundo do outro grupo, né? Então é essencial aí buscar a primeira colocação. Claro, classificar é o primeiro passo, mas se conseguir primeiro lugar é importante. Tá aí as equipes entrando no belo gramado do estádio José Ferreira Alves, na cidade de Tietê. No som da Copinha, Sicredi 2024. A apresentação das equipes. Equipe de arbitragem centralizada. Do lado esquerdo, a equipe do comercial do Tietê. Do lado direito, o capital e o hino nacional brasileiro. Hino Nacional executado na cidade de Tietê, interior paulista. O cumprimento das equipes. Daqui a pouquinho a bola rolando pela 54ª rodada da Copinha Sicredi. Arbitragem para o jogo de hoje. Árbitro principal, Lucas Henrique dos Santos. Auxiliado por Magnilson de Oliveira Silva na 1. Na 2, Pedro Aparecido Grivol. Saulo Samuel Muniz é o quarto árbitro da partida. Bora de escalação. Tá aí a equipe do comercial com camisa número 1, Gabriel Gomes. 2, Tadeu Mendes. 3, João Monteiro. 4, Guilherme Morandi. 5, Cauê Santos. 15 para João Pedro. 14, João Pedro. 7, Wesley Araújo, 8, Eduardo Augusto, 18, Juan Pablo, 10, Vinícius, 17, Kaique Silva, o técnico Rafael Vinícius. Já aí na tela, a escalação do capital do Distrito Federal, com o goleiro número 1, Felipe, 6, Oliveira, 3, Alemão, 4, Lorente, 14, Alisson. 15, Quarco, 5 para Richard, 7, Bala, 10, Rafinha. Na frente, 9, Rian, 11, Luan, comandados pelo técnico Aurélio. Praticamente repete o time que fez a primeira rodada, né, Léo? É, e foi bem repetir a escalação e buscar ali... O mesmo time, né, que teve um bom desempenho ali na primeira rodada. E hoje, como falei, né, é um confronto importante para ambos os lados. Acho que quem vencer hoje consegue ali colocar mais um pé ali na próxima fase. E agora conseguir também uma boa vitória, um bom desempenho. É seguir um bom desempenhando. A Copinha, é claro, você ir bem, avançando de fase, chama a atenção de outros times e outros olheiros aí que estão observando. Mas também desempenhar um futebol também ajuda bastante os jogadores. E é, hoje é importante para quem conseguir sair com a vitória. Então repete a escalação capital. E aí o comercial com o apoio da torcida. A gente já conseguiu ver ali umas pessoas na arquibancada aparecendo até na câmera, né? Não é legal, mas isso, torçara que durante o jogo isso não aconteça. Mas é legal demais ver aí o comercial acontecendo aí com o apoio dessa torcida. Foi um domingão aí, 1 da tarde. Tá todo mundo vai acompanhar aí no Tietê. Os jovens jogadores aí do comercial e do capital jogando aí no estádio.
que não apareça na tela, principalmente nos momentos cruciais. Imagina, na hora dos melhores momentos ali, o lance perigoso, alguém levanta? Não, tomara que isso aconteça. Então peço pra quem tá aí na nossa frente, na arquibancada, se for comemorar, comemora de lado. Tá certo. Saída vai pertencer à equipe do comercial, é a vitrine da base do futebol brasileiro. É a Copinha Sicred 2024, daqui a pouquinho bola rolando. O árbitro já sinaliza. Vai começar o jogo, torcedor. Ah, torcedor, expectativa de jogão para você diretamente do Tietê. O comercial do lado direito da sua tela, com a camisa e calção branco, meião azul. Do lado esquerdo, com o seu uniforme também tradicional, em listras azul, preto e branco, igual Grêmio. Apito árbitro, começa a Copinha Sicred, segunda rodada para Comercial e Capital. Primeira investida da equipe do Comercial, corte foi feito, o jogo estava parado, tenta investir agora pelo lado direito, na tentativa a equipe do Comercial, tem o lateral com o Tadeu Mendes, tentou o passe na frente, o corte foi feito, bola no meio campo, na dividida de bola, tocou por último nela o João Pedro, e o lateral para a equipe do Capital. Movimentação do Oliveira. Sai jogando. No toque pelo meio. E a bola vai se perdendo. No toque de cabeça acabou afastando o zagueirão. Só um detalhe, né, que o Capital jogando de preto e azul. E o comercial de branco, que é num calor desses, jogar de branco ajuda um pouquinho, né? Lá vem a equipe do Capital, Vinha. Corte foi feito, disparo de longe. A bola vai saindo, Mansinha evita a saída do goleirão do Comercial, o Gabriel Gomes. Já sai jogando na esquerda. Lançamento. Buscando o campo de ataque para a velocidade do Juan Pablo. Chegou o zagueirão primeiro que ele, faz o corte, manda a bola pela linha lateral. Trabalha a bola curtinha na movimentação, o capitão João Pedro. Recebe, tenta o passe na frente. Tenta a jogada pelo lado esquerdo, a equipe do Comercial. Recomeça com a proteção do zagueirão Guilherme Morandi. Já foi falar, já tá aparecendo na frente da câmera. É. Guilherme Morandi, guarde esse nome. Inclusive, eu falei pra galera do nosso chat mandar mensagem para jogadores familiares que tem aqui. O Alexandre tem o primo Leandro 7, o eles do comercial. E você falou do a Samuel Oliveira, o camisa 10, Caio Vinícius, a mamãe tá torcendo muito por ele aqui. Bem legal, também os familiares acompanhando. Também tem aqui, ó. É a Aliadna Cristina torcendo por Juan Pablo, diretamente de Uberlândia, bem legal. Família Lucas Pereira acompanhando, muitas familiares acompanhando aqui, bem legal demais. A gente agradece o apoio de vocês aqui na transmissão e a torcida de vocês. O 7 da equipe do comercial é o Wesley Araújo, e tá ele no chão. Recebeu a falta ali na meia, uma grande oportunidade aos 3 minutos deste primeiro tempo. Dali um bom batedor, pode pintar um golzinho da equipe do comercial, Léo. Exatamente, ali a oportunidade para o Capital, camisa 10, Rafinha, buscar o chute de fora da área é importante. Então, lance perigoso, ainda já os times tocando muita bola, se conhecendo em campo. Então, vamos ver se essa oportunidade de fora da área, aí o Capital consegue aproveitar. Só como corrigindo aqui, o número 10 é o Caio Vinícius, tá, do comercial. Lá vem o Caio na batida de fora, espalma o goleirão. Felipe tava esperto por ali, tirou de soco, sem brincadeira agora, amacia tranquilo.
pega firme o goleirão da equipe do Capital. Para sair jogando pelo lado direito. Acabou recebendo um encontrão por ali, o Oliveira. Camisa número 6, lateral, e joga pelo lateral direita. Bate bola para frente buscando o ataque. Corte do comercial. Insiste Kaique Silva. Mas quem ganha o lateral é a equipe do Capital do Distrito Federal. Então o Capital, ele umas cores preto, azul e branco, né? Um listrado. Comercial totalmente de branco, atacando aí pelo lado esquerdo. Por enquanto ainda nada muito conclusivo, ainda no só chute da falta. Mas já é legal também nos momentos que a câmera abre, vê bastante gente da torcida, comentei. Bem legal esse apoio da cidade. Bonita, né? A camiseta da equipe do Capital. Sim, bonita, bonita. Lembra muito o Grêmio, né? Lembra. Eu que adoro colecionar camisas, adoraria essas duas aí. Uma do Comercial, uma do Capital. E o Capital tem escanteio. Escanteio. É o Comercial. Tem escanteio pelo lado direito. No corte feito pelo zagueirão do Capital. Vem pra jogada combinada ali o Eduardo Augusto. Pra fazer a batida de perna canhota, mas a bola vem de perna direita. Levantamento na área. O corte foi feito. Proteção, deixa a bola sair, ganha um arremesso lateral. Wesley Araújo. Vai chegando por ali o João Pedro, capitão da equipe do Comercial, para fazer a batida. Corte parcial foi feito, a bola sobrou. Tentou disparar o Cauê Santos, pegou mal na bola, mas ainda insiste na tentativa do Eduardo Augusto. A bola acabou subindo em tiro de meta para a equipe do Capital. Vai jogando pelo lado esquerdo. Tentativa na bola aérea. Abertura, não vai chegar o Kaique Silva. Mas ganha um arremesso lateral para a equipe do Comercial. Tadeu Mendes. Na movimentação, bola curtinha. Recebeu de novo. Tentou a jogada individual, acabou afastando a defesa da equipe do Capital. Recomeça mais uma vez a equipe do Comercial. Trabalha pelo lado esquerdo com o Capita. João Pedro tentou o passe na frente. Wesley cortou por dentro. Foi para a tabela. Desarmado o Juan Pablo. E agora completa atrás, sem brincadeira nenhuma, o zagueirão Guilherme Morandi. Lateral para a equipe do Capital. Primeiro tempo, 7 minutos, passamos. Jogo bastante estudado, jogo bastante brigado. E agora desce pela ponta direita a equipe do Capital. Na tentativa do cruzamento do Luan, acabou ganhando um escanteio. A primeira oportunidade da equipe do Capital, Léo. É, ali é um momento que o Comercial estava atacando bastante, teve a falta, o escanteio. O jogo estava mais pro lado esquerdo, primeira oportunidade do Capital na bola parada, escanteio, vamos ver se dá certo. Levantamento na segunda trave, o toque de cabeça, bola viva! Afasta parcialmente, vem de novo a equipe do Capital! Acabou pegando mal na bola o Luan e ficou de graça pro goleirão Gabriel. É, faltou até um pouquinho de calma, tava livre, não tinha ninguém perto, podia dominar e buscar. E olha o Comercial. Era um contra-ataque rápido, acabou tomando um chega ali o Wesley. Na minha opinião, teria que ter marcado a falta o glorioso Lucas Henrique. Acabou não aproveitando o Capital, sai jogando pelo lado direito. O Comercial com Kaique Silva tentou a individual na dividida de bola com Alisson. Ganha posse de bola a equipe do Comercial. Então ali é um momento que com um contra-ataque que o Comercial não conseguiu aproveitar. Também achei que foi falta, o juiz mandou seguir. É, mas quando o jogo começa a dar uma animada, os times jogando mais duas chances de bola parada, o Capital tem uma boa chance ali no cruzamento, estava livre e acabou o Luan tentando cruzar de primeira, acabou não dando muito certo, mas vamos ver se o Comercial consegue aproveitar. Tietê dá um pouco mais de espaço para o Comercial trabalhar a bola no chão. E lá vem o Comercial, bola pela esquerda, Juan Pablo
na tentativa para cima da marcação do zagueirão Lorente. Último toque foi do zagueiro da equipe do Capital. Tiro de canto, escanteio pelo lado esquerdo, grande oportunidade para a equipe da casa. Mais um escanteio, uma chance de bola na parada. Na primeira ele cobrou no segundo pau, um pouquinho longe, acabou não dando muito certo. Mas se ele mantém o estilo de cobrança ou já cobra aí um jeito diferente. A gente não consegue ver ali por conta da torcida, mas a hora que a bola estiver vindo para a área a gente vai conseguir ver. É, exatamente. Não prevalece para a gente, não é muito boa a imagem daquele ângulo para o escanteio pelo lado esquerdo. Mas cobrou o escanteio do mesmo jeito, buscando o segundo poste. E dessa vez foi muito forte, acabou não dando ali um pouquinho mais de nervosismo na hora da cobrança. Porque tá dando certo. O Tietê buscando ali a bola parada. Já teve três, né? Dois escanteios, um de cada lado, e a falta ali no meio de campo. E o de Capital tentando mais assim. Tem que construir um pouquinho mais de roubar de bola, porque a posse mais está maior com o time do Comercial. Ah, torcedor, 10 minutos, Copinha Sicredi 2024, 0-0, Comercial e Capital. Tentativa de jogada do Comercial pelo lado esquerdo, com camisa número 10, Caio Vinícius que vem buscar mais o jogo na saída de bola. Agora tá aberto lá pelo lado esquerdo. Movimenta muito o camisa número 10 da equipe do Comercial Tietê. E agora tem mais uma oportunidade. Esperamos que o escanteio seja bem batido, né? É, vamos ver, né? Tá cobrando muito forte. Agora na primeira trave! Comercial! João Monteiro, camisa número 3 do zagueirão, faz a festa do dono da casa! Agora sim, no escanteio bem batido na primeira trave, chegou o zagueirão para desviar e vencer o goleirão Felipe! Abrindo a contagem pro Tietê, 1-0 sobre o Comercial, Léo! A gente falava da bola parada, do escanteio, que estava sendo cobrado com muita força. No primeiro escanteio ele bem batido, mas no meio da hora, ali o João Monteiro, camisa 3 e capitão do time do Comercial, conseguiu ali marcar o gol de cabeça, um gol importante que dá a liderança pro Comercial logo cedo e tenta buscar ali mais o jogo. Tava indo melhor, avançando melhor, e na bola parada conseguiu aproveitar. Então o Comercial abre o marcador, importante. O Capital ainda não conseguiu impor seu jogo. Vamos ver agora. Falta marcada daí. Então, um pouquinho. Já pode seguir com o seu comentário, já analisa a falta. Então aí, só terminando a conclusão do gol, o Comercial consegue abrir um marcador ali numa boa cabeçada. O João Monteiro aí de 2004, jogador então ali, um dos mais experientes. Meio estranho falar isso, né? 2004, experiência, mas é a vida, né, gente? Então ele com seus 20 anos ali, vai completar 20. Mas aí conseguiu ali abrir o marcador, ele pulou bem de cabeça ali, ganhando do gol do defensor, e abre 1-0. A falta agora bem marcada, vamos ver se o Capital consegue devolver ali, ou conseguir empatar, responder como é que foi o primeiro gol aí do time do Tietê. Pra Copinha, 20 anos, você pode considerar sim, Léo, experiente. 20 anos da Copinha é o veterano. É o veterano da Copinha, João Monteiro, zagueirão da equipe do Comercial. E agora tem a oportunidade do empate a equipe do Capital do Distrito Federal. 13 minutos de jogo. As chances do pé do camisa número 14. O Alisson bateu. A bola acabou desviando em cima do marcador. E ganha escanteio. Tinha endereço. Subiu ali o zagueirão na barreira. De novo no detalhe para você. Não foi nem o Alisson que bateu, foi o camisa número 9, o Rian, ganhando o escanteio para a equipe do Capital, que busca o empate. Da mesma forma também a gente não consegue visualizar legal
a batida de escanteio. Os escanteios pelo lado aqui da arquibancada ficar complicada. Mas isso faz parte da copinha, eu diria. Faz parte. É a tradição, assim. Então, pra quem não conhece o estado de São Paulo muito, assim, você acaba descobrindo estados, cidades, times, assim, que são tradicionais aí no interior paulista. E é bem legal de acompanhar, assim. Eu que, pô, como fã de futebol, só com escanteio. Lá vem o escanteio. Bola na área. E consegue sair jogando Wesley. Dá um passe na frente. Kaique Silva tentou a jogada. Guarco tentou o lançamento do lado esquerdo na tentativa com bala. Não conseguiu chegar. E o lateral para a equipe do Comercial. Tadeu Mendes. Já busca o ataque. Corte feito pelo Alisson. Mais um lateral para o Tadeu. Outro corte do Alisson. E o que eu mais gosto aí desses estádios mais raiz é o placarzinho ali, ó. Não é manual, né? Não é eletrônico. Então é 1-0 Comercial. Para quem tiver com dúvida, tá ali no centro do campo com o placar. Isso faz parte da tradição do futebol, né? Maravilha. Sem perder a essência, né, Léo? Com certeza, né? E, assim, é o que eu mais gosto da Copinha, além de descobrir aí os times aí que tendo oportunidade de disputar esse torneio tão importante, é os estádios, as sedes, assim, a Copinha, sendo no começo do ano, sempre dá pra dizer que o ano começa bem com Copinha só, né? O ano sempre começa bem com Copinha. Copinha Sicredi, você vendo na telinha do futebol paulista. Balão no campo de ataque, pra ninguém, fácil pro goleirão Felipe. Dispara de perna direita buscando o ataque. Tem pressa. O resultado não favorece. Impedimento marcado. Posse de bola para a equipe do Comercial. É cedo para administrar, né? Precisa administrar, certamente, mas precisa propor também o jogo à equipe do Comercial, né, Léo? Com certeza, assim, acho que o 1-0 te dá uma tranquilidade. Acho que a perna defensiva é um erro ainda, tá muito cedo para isso. O Capital tem qualidade para buscar ali, para construir e buscar um empate. Então o Comercial seguindo o ritmo ali, aproveitou na bola parada, quem sabe pode aproveitar de novo, mas estava atacando muito bem pelos lados, né? Tanto que conseguiu vários escanteios por causa disso. E pro Capital é que o Comercial tá tendo muita posse de bola. É pro Capital tentar segurar um pouco mais a bola, tentar reter essa posse de bola aí do time do Tietê e buscar ter mais tranquilidade no passe. Ah, torcedor, e lá vem o Capital. A bola batida do lado esquerdo, vai se perdendo. Em tiro de meta para a equipe do Comercial. Investida do lado direito, lateral Oliveira. Lateral direita que joga com a camisa número 6, invertido. É a segunda vez que o Capital busca ali pelo lado do campo uma oportunidade. Dessa vez, em vez do cruzamento, buscou o chute direto. Acabou ali passando próximo do gol, mas sem perigo pro goleiro Gabriel Gomes. Então, o Capital buscando muita bola longa para tentar chegar rápido ao ataque, mas com isso você fica com menos a posse da bola. Acho que é bom, porque agora, principalmente está atrás do placar, tentar segurar um pouco mais a bola, tocar um pouquinho mais, porque o Comercial marca muito bem e com o apoio da torcida aí, está conseguindo fazer um bom primeiro tempo com 17 minutos de bola rolando. Geralmente o lateral esquerdo, o lateral direito usa 2 e o lateral esquerdo usa a camisa número 6 do campo. Mas o legal da Copinha é isso, é cada um com seu número. Assim, tem gente que gosta da tradicional, de 1 a 11, eu também já sou muito fã dessa escalação. Facilita muito a vida do narrador, do comentarista e também de casa quem está acompanhando. Né? Mas aí inverter é pra pegar de surpresa. Você achou que o 6 era o lateral esquerdo, tá jogando ali pela direita, então conseguindo ali avançar bem mais pra frente, né? Apesar de ser tá jogando de lateral, ele avança bem pra ajudar ali na construção ofensiva. Agora bateu até uma curiosidade: será que o Oliveira, ele é destro ou é canhoto? Aí temos que ver isso aí, né? Se alguém do chat souber responder isso pra gente, com algum familiar do Oliveira ali, porque aqui tem muita gente no chat mandando aqui mensagem pro sobrinho, pro filho, pro parente aí, tá acompanhando aqui com a gente. Muito obrigado. Mais de 1.800 pessoas acompanhando ali. Vamos deixar o like, galera. É legal demais quando vocês deixam o like. Que eu sempre gosto de falar em transmissões aqui do futebol paulista. Like chama gol. Já tivemos um gol. Quanto mais like, mais gol, hein? É isso aí. Belo recado. Aproveita, né? Quem tá no celular é só dar aquela viradinha na tela. É menos de 5 segundos para você virar a tela, sair um pouquinho do chat, apertar o dedo no like, favorecer e fortalecer o nosso trabalho. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe seu like, compartilha. E é claro, seja também o nosso comentarista nessa tarde de domingão.
Tá na bola o goleirão Felipe do Capital. Pra sair jogando pelo lado direito. Bola com o alemão lançar na frente. Buscava o Oliveira, que é um lateral que joga mais espetado. Se fosse no futsal, geralmente quando o pessoal inverte o lado, você fala o ala oposto, né? Exatamente, né? Mas aí avançando para ajudar na construção ali, ofensiva do time, buscando mais o cruzamento. Finalizou, né, na última oportunidade que teve, mas ajuda o time. Estando atrás do placar, é importante aí que o lateral ajude a subir para poder tentar buscar o empate logo. Mas o que não pode acontecer é isso, um erro de passe ali na rede de comunicação do time do Capital. Não me parece ainda que um time nervoso por estar atrás do placar. Eles sabem da importância do confronto, como a gente falou aqui na nossa abertura da transmissão. Então o Capital deve ter um pouquinho mais de calma, trabalhar um pouco mais a bola. A ansiedade de empatar logo é normal, porque você está atrás do placar e é um jogo decisivo. Já é o segundo do grupo, né? Empatou ali com o América. O time não vai querer perder pro comercial do Tietê. Mas se o time conseguir trabalhar um pouquinho mais a bola no chão, sem arriscar um pouquinho de lançamento, acredito que o empate pode chegar logo. E pro comercial é seguindo o jeito que tá fazendo um bom primeiro tempo. A bola parada sendo muito bem utilizada, né? Quando conseguiu ali o cruzamento correto do escanteio, marcou o gol de cabeça com o João Monteiro. E agora o time tem que aproveitar mais esse 1-0 no placar e esse momento de tensão do Capital de querer marcar logo para tentar ampliar o marcador. Ah, torcedor, 20 minutos do primeiro tempo, Copinha Sicredi, Tietê 1, gol marcado pelo João Monteiro. O Capital tem 0, corre atrás do prejuízo, mas quem vem é o comercial. Tenta a jogada por dentro com a camisa número 8. O passe na frente, a bola batida, cruzada. Quase chega mais uma vez a equipe do comercial. De novo no detalhe, a jogada do Eduardo Augusto. No passe na frente, o cruzamento do Juan Pablo. A bola passou na frente de todo mundo. Quase, que oportunidade, Léo. Quase, né? Uma finalização ali, quase que também cruzando ali, mas não tinha ninguém próximo para completar o chute. Mas foi uma boa jogada, roubada de bola ali na defesa, já avançou em velocidade e aí tentou o chute cruzado direto ali, quase acabou ampliando o marcador. É o Capital, tentando sair jogando a bola, mas não tá conseguindo mesmo, por isso usa muita bola longa. E o comercial faz um bom primeiro tempo ali, conseguindo marcar bem, aproveitando os espaços que o time do Capital deixa o time adversário aproveitar. E quando teve ali a oportunidade, já teve de marcar o gol, agora teve mais a segunda, o comercial faz um bom primeiro tempo. Tava no chão, Cauê Santos já se levantou. Tentativa de jogada da equipe do comercial. Recupera a posse o Capital. Lançamento na velocidade do Bala. Mais uma bola forçada para o camisa número 7 do Capital. E a bola sai em lateral para a equipe do comercial. Tentativa do lançamento no campo de ataque. Briga pela posse de bola, melhor para a equipe do Capital. Está jogando pelo lado direito na intermediária com o alemão. Vai receber de novo. Passe mais à frente. Recebe o Oliveira. Tentou a devolução no meio. Ganha mais um lateral. Tem pressa o alemão, sai jogando com seu companheiro de zaga, o Lorente. A jogada se desenha pelo lado esquerdo. Mais um desarme do comercial. Tentou sair jogando o Eduardo Augusto. Recupera o comercial, aí o Bala. Para cima da marcação. Cruzamento rasteiro, saiu bem o goleirão Gabriel. Pra ficar com ela é dele, de mais ninguém. Que perigo de ataque da equipe do Capital, Léo. Bom, mais uma vez um cruzamento, né? Uma tentativa de um passe mais longo do time do Capital. E o Gabriel saiu bem ali do gol pra buscar a bola, porque era um lance de finalização certa pro time do Capital buscar o empate. Então, ali um vacilo pro lado esquerdo, mas o Gabriel conseguiu pegar a bola, o cruzamento no meio. Vem mais Capital. Lá vem Capital. O jogo já tá parado mais uma vez. Impedimento marcado. De novo no detalhe, o cruzamento rasteirinho para a bela saída do goleiro Gabriel Gomes. Como foi um cruzamento muito forte, deu tranquilo ali para o Gabriel pegar, mas e aí tem que o jogador do Capital ir buscar o meio do campo ali para buscar a finalização.
Mas uma boa chegada do capital, isso aí, quando o momento que a gente para ali pro tempo técnico, tem pra tomar aquela aguinha, é importante, mas é uma boa chegada do capital, pelo menos nessa metade de primeira etapa, aí no confronto entre 1-0 comercial e capital. O jogo tá parado, aquela pausa pra hidratação, no momento da galerinha compartilhar, dar o like. Exato. Deixar sua mensagem. Até muita gente até aproveitar essa oportunidade, que muita gente no chat perguntou como é que tá falando sobre os bancos de reserva. Vou trazer então aqui pro pessoal que tá perguntando, né, se tem algum familiar ou não. No banco, aí que eu te revei o gol ali, belo. A cabeçada muito boa ali do João Monteiro para abrir o marcador. No banco do comercial nós temos o Luiz Gustavo, número 9, o Alan Aparecido, número 11, Murilo Barbosa, número 12, 13, Eduardo Souza, 15, Lucas Pereira, 20, Leonardo Pereira, 25, João Totti, igual o jogador italiano, o 26, Guilherme Alexandre, esse de 2007, é um dos mais jovens aí, ou mais jovem do time do comercial, e o 27, Eduardo Brito ali, fecha um banco de reservas do time do comercial. No banco do capital, a gente tem o número 12, Fernando, 13, Tauan, 25, Mozaniel, o 2, Paulinho, o 8, Rodrigo, o 19, GG, com as duas letras, GG, 22, Felipinho, 18, Lohan e 17, Iago ali. Esse é o banco de reserva de ambos os times. Nomes que podem, quem sabe, entrar aí na segunda etapa. Ah, torcedor! Pausa para hidratação. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal Futebol Paulista. Ative as notificações. Deixe o seu like, fortaleça nosso trabalho. E, é claro, compartilhe. E também, seja nosso comentarista. Junto com o Léo. Aliás, só para corrigir, né? O Murilo Barbosa é 2008, ali eu vi no chat aqui, comentando aqui a Kaique Pedroso. Ele sim é o mais jovem do elenco. 2008 já jogando Copinha. Em 2008 eu estava na escola estudando. Tá aí. Deixa o comentário. Seja também o nosso comentarista junto com o Léo Grossieri. Interaja junto com ele. Ele vai trazendo as mensagens do nosso torcedor na nossa live. Enquanto aí já são mais de 1.800 pessoas assistindo, quase 268 likes. Então, muito obrigado a vocês. Como falei, like chama gol. Vamos aproveitar, você que torce pro capital, você que torce pro comercial. Deixa o like aí pra buscar mais gol aí. Enquanto isso, a gente tá ali, o placar 1-0 pro comercial. Subiu 270 like. Ah, você, os 270 que deixou seu like. Muito obrigado pelo carinho, pela sua participação. Bola em jogo de novo. Na Copinha Sicredi 2024. Depois da pausa da hidratação. 1-0. Pro Tietê com gol de João Monteiro, zagueirão de cabeça. E o lateral pelo lado esquerdo para a equipe do capital. Alisson. Tentativa e o corte foi feito. De novo ele tentando o comando de ataque. Tadeu em mais um corte. Mais um lateral, de lateral em lateral, vai subindo o capital. Tentativa, mas agora um corte do artilheiro do dia, João Monteiro tirou. Oliveira fica com a sobra. Perna direita, tenta a inversão, lado esquerdo, belo domínio. Toque por dentro, vem a batida travada. Quase chegava a equipe do capital. Tá tudo valendo. O Alisson faz a proteção. Ganha mais um lateral para a equipe do capital. Solta a bola na frente, o corte do João Monteiro. Volta de novo com o Alisson, ali é o Bala. Tentou o toque de lado. Briga pela posse de bola, o Rian Pablo. Juan Pablo tentou a jogada. E a bola no meio. Ficou com o Kaique Silva, recebeu a falta. Posse de bola para a equipe do comercial. O jogo é bom, né, Léo? Acho que brigado. O comercial teve duas melhores oportunidades, vai vencendo pelo placar de 1-0. É justo até o momento? Placar justo, sim. Acho que tá um jogo interessante. Não tá aquele jogo muito truncado. Assim. Teve algumas oportunidades bem criadas. E aí o comercial soube aproveitar na bola parada. Mas o jogo tá bem aberto. A gente consegue ver os dois times conseguindo sair mais tocando a bola. Não tá muito travado, não tá com muito erros de passe. Então, o que às vezes é normal por conta do calor, nervosismo. Mas tá indo muito bem, então aí, time bom, vem pro jogo comercial. E olha o Wesley na finalização de perna direita, a bola passa à direita da meta do goleirão Felipe. Chegou mais uma vez com perigo.
no detalhe pra você, torcedora, roubada de bola, arrancada do Wesley, puxou na perna direita na meia, finalizou rasteiro e acompanhou o goleirão Felipe da equipe do Capital. Eu vi falando que os espaços que o Capital tá dando pro time do Comercial sair avançando com a bola e teve uma boa oportunidade de roubada de bola, de finalização. E conseguiu bem, puxa do lado do campo pro meio. Tinha até opção de passe, ou até avançar um pouquinho mais, mas prefiro arriscar. E passou até que perto do gol, mas sempre gripou ali pro goleiro Felipe. Mas uma boa oportunidade do time do Comercial, mais uma aí do jogo. Faz um bom primeiro tempo o time aí do Tietê. Ah, torcedor, que sabe agora numa bola parada. Oportunidade pra equipe do Capital do Distrito Federal. Vai vir, vai pintar um chuveirinho dentro da área. O árbitro Lucas Henrique corrige ali a posição da barreira. 29 minutos e meio. A oportunidade nos pés da equipe do Capital de conseguir o empate. Chuveirinho dentro da área. Toque de cabeça para a defesa do goleirão Gabriel. E tem pressa. Dispara para a velocidade do Wesley. Ganhou na marcação. Toque na frente para a subida do Cauê. Invadiu o área, o cruzamento. Vai marcar tiro de meta. A bola acabou saindo, Léo. Que pecado. Pecado ali, mas mais uma oportunidade na bola parada. Dessa vez agora do time do Capital. E de cabeça ali. Tava ali um desvio bem, mas estava bem posicionado ali o goleiro Gabriel, e foi muito bem, saiu jogando com velocidade, ali o chute deu muito certo, no contra-ataque ali faltou um pouquinho mais de calma na hora do drible, que a bola acabou escapando ali para tiro de meta, mas pelo menos consegue ali uma boa defesa, bem posicionado o Gabriel Gomes, e a qualidade de sair jogando com a bola, não é fácil ser um chute assim em velocidade, buscando o lado do campo, e conseguiu muito bem armar um quase com contra-ataque, deu certo, mas assim, o Comercial... Um pouquinho de atenção, teve a chegada ali um pouquinho antes da pausa para hidratação, agora a chegada do time do Capital na bola parada e tem mais uma agora do time adversário de Brasília, vamos ver se consegue igualar o marcador. Ah, torcedor, 30 minutos! Primeiro tempo 1-0 para o Tietê contra o Capital, é a copinha Sicredi. Levantamento pelo lado esquerdo na tentativa do Bala. Agora teve um choque de cabeça, dois jogadores foram para o chão. Uma pancada de cabeça já é duro, num calor desse, Léo. Então, isso é sempre tem que ficar tomar cuidado, é um perigo, né? Esse encontro de cabeça, que tem que realmente paralisar o jogo, o juiz. Já tá quente, já tem os jogadores fazendo exercícios físicos aí, jogando bola, pode ser algo mais preocupante. Graças a Deus, a equipe médica já tá aí presente. Vamos ver se não seja nada grave ali com os jogadores, mas todo encontrão de cabeça sempre tem que ficar de olho ali, pra não ser nada muito grave. Mas é exatamente isso que a gente tá vendo ali agora, as duas equipes médicas já de olho, jogando aquela aguinha mágica, né? Passando aquele spray também, ajudando, mas aparentemente tudo normal ali com os jogadores, foi mais um encontrão de cabeça que dá um susto aí, mas tudo certo. E todo mundo aproveitando pra tomar aquela aguinha também. Água hidrata, ajuda, refresca. Tá de pé. Abaixa aí, meu senhor. Tá de pé o capitão ali, o João Pedro. Também recebeu aquela pancada, graças a Deus, nada demais com os atletas de Tietê e Capital. Do Comercial Tietê, né? Tietê é a cidade, vamos chamar o time de Comercial, porque a gente tem que falar que é Comercial Tietê, né? Porque temos mais Comercial na cidade de São Paulo. Tem o Comercial do Ribeirão Preto, aí o Comercial do Tietê. Como a sede, essa sede em questão aí, é do Tietê, então temos o Comercial do Tietê enfrentando o Capital de Brasília. É isso aí. Voltamos com bola em jogo, mais uma segunda rodada da Copinha Sicredi para Comercial e Capital. Oliveira domina contra a marcação, tenta o cruzamento de perna, canhota, a bola vai entrando! Gol do Capital! É de Rian, camisa número 9. Depois de um belo cruzamento do Oliveira, de perna canhota, o camisa número 6, o canhotinho. De novo no detalhe, a cabeçada
mandou na cabeça de Rian pra deixar tudo igual. Agora, torcedor, um pro Tietê, um Capital, Léo. E mais um gol de cabeça, dessa vez do Rian ali do Capital. Ali aproveitando ali, tava num momento bom, né? Eu falei desde a tempo ali da pausa de hidratação, o time tava crescendo o desempenho ofensivo e consegue empatar ainda no primeiro tempo. Então num jogo que tá bem bom, um jogo bem aberto, os dois times conseguindo ali tocar um pouco mais a bola, comercial com algumas oportunidades. Capital aproveita ali num bom cruzamento e consegue ir pra frente agora com o Tietê respondendo. E lá vem de novo o comercial, a tentativa da jogada. O auxiliar número 1, Magnusson de Oliveira Silva, levanta o seu instrumento para a jogada, sinaliza impedimento de ataque da equipe do comercial. E para o Capital agora é conseguir manter esse ritmo que está no momento melhor agora em campo no jogo, de buscar a virada, mas é um jogo bem interessante. Mas como eu falei, né, like chama gol, a galera deu like e sai mais um gol ali. Vamos ver se o Capital consegue, ou o comercial consegue voltar à frente no marcador. Confirma pra gente, da última vez, a última atualização, 270 likes, quantos likes agora? 328 likes e 2.000 pessoas assistindo, muito obrigado a todos. Deixe seu like aí pra gente, que é mais gente assistindo, mais gente pra acompanhar aí o comercial e o Capital. Subiu mais um, 329. Muito obrigado pelo carinho. Lá vem a equipe do Capital. Na batida travada, Guilherme Morandi, na pressão do Capital, tentando o gol da virada. Léo, quer uma curiosidade? O comercial começou ganhando a primeira partida do jeito que começou e tomou um empate. O Capital começou perdendo e já empatou. Será que vira? Vamos ver, né? Tá o roubado de bola importante, é o momento mais tenso do comercial. Tinha elogiado ali a primeira etapa do primeiro tempo, a primeira metade, né, do primeiro tempo do comercial, mas a volta ali tá até o momento melhor do time do Capital. E tem que aproveitar, uma roubada de bola interessante, pressionando ali em cima, saída errada e conseguiu quase empatar. Bola na área! Sobe de cabeça, afasta o comercial! O jogo tá parado com falta de ataque. Mas é interessantíssimo que você trouxe, né? O comercial consegue sair na frente, mas não segurar o resultado. Já o Capital tem força para buscar o empate, então vamos ver aí. E ainda no primeiro tempo, né? A gente tem mais uns 45 minutos do segundo tempo para acontecer. Mas tá um jogo bem legal, assim, um jogo bem movimentado. Não teve muitas chances, mas as que teve chegaram com perigo. Ah, torcedor, o jogo é bom! Na cidade do Tietê. Tentativa do lançamento do Eduardo Augusto, corte feito pela equipe do comercial, tá aí o lateral, puxou por dentro, na perna canhota, abertura, o cruzamento rasteiro, chegou para desviar para trás, o capitão João Pedro mandou mais um escanteio, pressão do Capital, Léo! É, o Capital tá no momento dele agora, depois que buscou o empate, e sempre com o jogador mais aberto ali para buscar o cruzamento, né, como teve ali o cruzamento do gol. É a hora do João Monteiro, capitão do comercial, chamar a atenção dos seus jogadores para dar aquela segurada e chamada de atenção. Cruzamento de perna direita do Bala, levantamento na segunda trave, corte é feito, e a bola sai em lateral para a equipe do Capital. Vai se posicionando o camisa número 15, Quarco. Ele que já tem um gol da Copinha. Vem para fazer o arremesso lateral para a equipe do Capital. Tentou no comando de ataque. Faz o domínio, tenta girar para cima da marcação. O autor do gol, o Rian. Pressionado, dois na cola dele. Tadeu chegou por ali. Tomou a frente, deixa comigo. E ganha o tiro de meta para a equipe do comercial. Um momento bom ali do time do Capital. Como falei, nosso pré-jogo aqui, né? É um projeto interessante, da mais pra frente eu trago mais informações, conversei com um amigo meu, jornalista aí de Brasília, que trouxe mais informações, o Romulo Maia, trouxe até umas informações interessantes. Pra quem não conhece o Projeto Capital, pra quem já conhece aí já vai gostar bastante. Pra quem é de Brasília sabe que é um projeto interessante de buscar os jovens outras cidades ali próximas de Brasília pra trabalhar, pra conhecimento com o futebol e dar essa oportunidade de jogar ali uma copinha, que é um, que a gente sabe da importância da copinha no cenário brasileiro. E lá vem o Capital de novo, vinha e vai ganhar mais um escanteio. O comercial que começou bem, a partida abriu o placar, o Capital respondeu, empatou o jogo e está em cima. O momento é melhor para a equipe do Capital do Distrito Federal. É um lateral. Bola cortada pelo Eduardo Augusto,
No rebote, a bola fica com a equipe do Capital. Quarco. De perna canhota, descola o lançamento, buscando o campo de ataque. Tentou evitar a saída do bala. Levanta seu instrumento, Pedro Aparecido. Grival indica a saída de bola, posse de bola para a equipe do Comercial. Mas são 7 escanteios na partida, assim, bastante. Um número forte tanto para o Comercial de Tietê e para o Capital ali de Brasília. É um primeiro tempo com muitos escanteios, né? Os times sempre buscando o lado, a defesa opta por afastar para fora, né? Então ali os times conseguindo aproveitar bastante esse primeiro tempo ali na bola parada pelos lados, escanteios, tanto que, né, os dois gols saem de bola de cabeça, né? Um escanteio pelo lado Comercial de Tietê e o Capital ali num levantamento ali para um gol de cabeça do Rian. Mas um primeiro tempo ali bem legal de acompanhar, chega umas 40 minutos, tá bem legal de acompanhar esse jogo. Ia dizendo que a equipe do Comercial era melhor na partida, mas agora posso dizer que mudou o panorama dessa partida, né, Léo? Totalmente, mudou, né? A primeira metade do primeiro tempo ali foi muito mais do Comercial, conseguindo atacar ali na bola parada, roubando bola ali no ataque, aproveitando os espaços que o time do Capital tava deixando. E depois um lançamento ali meio despretensioso, o time do Capital consegue empatar e aí já muda o jogo ali. O jogo tá mais pro lado do time de Brasília, que busca tentar a virada ainda no primeiro tempo. Lá vem o Comercial, Tadeu no lateral. Tentativa com camisa número 10. O Caio Vinícius sumiu, Caio Vinícius. De muita movimentação no começo do jogo, sumiu um pouco o camisa número 10 da equipe do Comercial. Vai ser pressionado o goleirão Gabriel. Sai bem pelo lado esquerdo com o capitão João Pedro. Pressionado, 2 para cima dele. Ganha um arremesso lateral. Alemão no corte. João Pedro insiste. Eduardo Augusto. Na ajuda também o Cauê Santos. E o lateral Comercial. Ultrapassagem do Wesley. Vai brigar pela posse de bola junto com o Juan Pablo. 2 jogadores do Comercial no chão. Do Capital no chão. É o alemão, já se levantou. E também ali o seu companheiro de defesa, o Lorente, camisa número 4. Jogo tá parado, 40 minutos. Ah, torcedor! Copinha Sicredi 2024 na tela do futebol paulista. Comercial Tietê 1, com gol de João Monteiro. Capital empatou com o Rian. E lá veio o Comercial, tentativa do cruzamento, a bola explode em cima da marcação do Lorente e sai. Tenta investir pelo lado direito. Na tentativa do Kaique Silva. Sobe para fazer a movimentação, Tadeu Mendes. Vai encostar por ali também o Eduardo Augusto. Quem sabe a oportunidade do Comercial. Corte para trás, perigoso. Bola na área, não conseguiu aproveitar. O Kaique Silva deu de graça o tiro de meta para a equipe do Capital. Lançamento na frente, o corte feito pelo zagueirão Guilherme. Bola sobre nos pés do camisa número 10, Caio Vinícius. Trabalha a bola com Tadeu, de novo Caio Vinícius. Gira para cima do marcador, passe na frente. A oportunidade do Comercial, bola dentro da área, arbitragem manda seguir o jogo. O Comercial pediu pênalti, Wesley na perna direita, costurou, entregou. Eduardo na finalização. A bola explode em cima da marcação. João Monteiro no corte, na categoria, para fazer o domínio. Tentou o passe na frente. A bola foi muito forte e acabou desperdiçando. Só porque eu falei para você que o Capital tava no jogo, o Comercial começa a soltar suas asinhas. Não, o que mostra é o equilíbrio do confronto, né? Que cada time tem o seu momento ali de ataque, de buscar o gol. Os últimos momentos aí do Comercial foram bons, mas acabou não conseguindo ali chegar perto do gol. Mas é um jogo bem aberto, assim. O Capital tem, às vezes, uma dificuldade de sair jogando e o Comercial já conseguiu roubar algumas bolas. O comercial de Tietê já teve até uma roubada de bola ali, uma saída errada. Mas o time da Capital dá muitos espaços e alguns erros, como esse agora, a oportunidade pro time da casa marcar. Lá vem o Eduardo, grande corte, o chute pra fora! Que chance do Comercial nos pés do Eduardo!
Ele roubou uma bola despretensiosa, de novo no detalhe. Ficou pedindo falta a equipe do Capital. Levou, invadiu pela meia direita. Olha o corte. O toquinho de bico e a bola caprichosamente se perdeu pela linha de fundo, Léo. Olha, o time do Comercial gosta de golaço, né? No primeiro jogo teve ali um belo gol. E agora quase que o Eduardo faz mais um belo gol no campeonato aí do time do Comercial, que dribla muito bem o marcador, tem um biquinho ali de perna esquerda, a bola vai passar rente à trave ali, mas lance perigoso. O Capital tem que tomar cuidado com essa saída de bola ali mais no chão, que o Comercial tá conseguindo roubar, marcar muito bem já, e avançar em velocidade. Então é um time interessante, jogando muito bem ali, nessa de roubar a bola ali no ataque, o time do Comercial. Ah, torcedor, o jogo é bom, é disso que eu gosto, o jogo é bom. Movimentação é lá e cá, trocação. 1-1, Tietê e Capital. E tem mais Comercial, Tietê. Tentativa do Caio Vinícius. Lateral. Vem para a movimentação, Kaique Silva. Corte feito. João Pedro insiste por ali. A falta marcada e o jogo tá parado. Tá de bom tamanho, 1-1, Léo. 1-1, poderia ter até mais, assim, acho que o jogo, mas o equilíbrio no placar mostra como é que foi o confronto ali, um pouquinho de cada time mandou mais na primeira etapa, mas 1-1 é um placar justo, sim, espera mais gols na segunda etapa. Mas um primeiro tempo bem legal, bem movimentado, nada truncado. Os dois times conseguindo impor seu estilo de jogo e buscar velocidade pro ataque. Então, um jogo bem legal, assim. O Comercial foi, eu diria que foi um pouquinho melhor que o time do Capital. Mas aí o Comercial de Tietê tá indo, conseguindo ali, por enquanto, empatar. Mas a gente falou na nossa abertura. A vitória hoje, pra qualquer lado aí, é importantíssima. Chegamos aos 400 likes. Obrigado pelo carinho, torcedor. Participando conosco na nossa live do Futebol Paulista na Copinha Sicredi. Para você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe seu like, compartilha. E vem a equipe do Capital, Rihanna, rolada, bola batida! Gol do Capital! Camisa número 15, para repetir a dose da primeira rodada, os dois, Quarco e Rian. Agora o Rian rolou a bola caprichosa, açucarada ali, toca no fundo do gol do goleirão Gabriel, para fazer o vira-vira, para manter a coincidência. O Capital vira para cima do Tietê, Léo. E que jogada o time do Capital ali, de novo a dupla Quarco e Rian. Foi bem no primeiro jogo, o Rian muito bem, recebe a bola, vê o Quarco avançando, uma falha de marcação totalmente livre ali, o time Comercial do Tietê, deixando ali espaço pro time do Capital avançar, e aí o Quarco bate muito bem colocado, virando o jogo ainda na primeira etapa. Então, importante aí, bom jogo, bom momento do Capital, que depois da pausa do Pai da Atração, voltou muito bem pro confronto. Então, vira o marcador, Capital 2, Comercial de Tietê 1. Só para aumentar a coincidência, o Comercial sai ganhando e cede o empate. Já pelo lado da Capital, sai perdendo e vira para 2-1. 2-1, coincidência? Só essas coincidências? Não. Gols de Rian e Quarco de novo, Léo. É, isso, alguém já imaginando ali o terceiro... Ah, como é que será que vai ser o terceiro jogo da terceira rodada? Já sabe que o Comercial vai abrir o marcador, vai sofrer um empate, e o Capital vai sair atrás, vai empatar, e o Quarco e o Rian vão acabar marcando ali depois. Então é legal, mas muito bom ali o Rian com um gol e uma assistência com 45 minutos, aí mostra ali um bom jogo dele. Finalzinho do primeiro tempo. Vem de novo a equipe da Capital. Lançamento na ponta esquerda. Quem sabe mais uma oportunidade? Não. O auxiliar número 2, Pedro Aparecido Grival, marcou impedimento de ataque da equipe do Capital. Eduardo sai jogando. Abertura na esquerda com João Pedro. De primeira, descola o passe na frente para Cauê Santos. Para cima do marcador, foi derrubado pelo Rafinha. Pouco falei o nome do Rafinha nesse primeiro tempo, sumido o 10 da equipe do Capital. Pois é, né? Então o time, o Capital buscando mais jogo pelos lados, né? Então
E aí teve o lance do cruzamento no primeiro gol, aí agora saíram jogando pelo direito, depois chegando ao lado esquerdo pra finalização do Quarco. Mas realmente, o nosso camisa 10, Rafinha, ali, não aparecendo muito aí no confronto, o número 10 do time do Capital. Olha só o perigo! Se gosta de emoção, a equipe do Capital quase se enrola ali o sistema defensivo. Gabriel, goleirão, conseguiu afastar ainda, a bola explodiu em cima das costas do Rian. Quase. O Capital se aproveita de um vacilo da equipe do Comercial. Finalzinho do primeiro tempo. Vem de novo o Capital, Rian no cruzamento, chute! Gol! É do Capital! De novo ele! Quarco, camisa número 15, numa bela jogada pela direita, o cruzamento rasteirinho chegou, escorando para vencer o goleirão Gabriel, para fazer o terceiro gol do Capital. Agora, torcedor de ETT 1, Capital 3, Léo. E mais um gol que a bola jogada começa no lado da direita e termina no lado esquerdo. E dessa vez aí o Quarco aparece de novo ali para finalizar e totalmente livre ali. Ali tem conseguiu finalizar muito bem. Então, assim, já saíram jogando errado o time no Comercial, tem que tomar cuidado com isso. E aí, no finalzinho, no último lance, acaba ali tomando um golzinho. O time que abriu o marcador conseguiu tomar 3 ainda no primeiro tempo. E 3 em um passo curto ainda, em coisa de 20 minutos mais ou menos, acabou tomando 3 gols. O Comercial de Tietê vai ter um pouquinho de trabalho na segunda etapa. Lucas Henrique dos Santos apitou o final do primeiro tempo para a segunda rodada da Copinha Sicredi de Comercial 1, Capital 3. Vamos para um breve intervalo, daqui a pouquinho voltamos em definitivo com todo o segundo tempo para você, não sai daí. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia para quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar.
começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Estamos de volta. Copinha Sicredi, a segunda rodada para comercial Tietê contra o capital do Distrito Federal. Que jogo, torcedor! 4 gols tivemos nesta primeira etapa. O zagueirão João Monteiro abriu o placar para a equipe do comercial. O empate com Rian Cabiza, número 9, e a virada com 2 gols do Quarco, Cabiza número 15. Melhores Gomes daqui a pouquinho na tela para você, torcedor. A gente aproveita para bater um papo com o Léo para analisar esse primeiro tempo de comercial Tietê e capital. Que primeiro tempo, Léo? Primeiro tempo bom, movimentado. Não foi aquele frenético de bola lá e cá, mas sempre que algum time chegava no ataque, chegava bem, né? A gente começou ali vendo com um gol do João Monteiro de bola parada, escanteio, no momento que eu falava que o comercial tinha muitos lances de bola de escanteio, mas não tava aproveitando, tava batendo muito forte. O primeiro bem batido ali, o capitão João Monteiro aí de 2004, marca ali de cabeça. Então ali é um gol importante. E aí depois disso o capital começa a crescer um pouquinho mais. Tem algumas chances também de bola parada, tem algumas chances com falta, escanteio. Mas o time consegue, na bola longa, sempre abrindo os lados, né? Nunca ali jogando mais pelo meio o time do capital. Sempre pelos lados, a bola da direita, a bola pra esquerda, ou da esquerda pra direita, foi os momentos que o time conseguia ali mais chance de bola ali, o time do capital. E o comercial com isso até tinha chance, aproveitava espaço, conseguia roubar a bola às vezes no campo de defesa adversário, mas não conseguiu mais ampliar. Assim, chance de perigo mesmo, foi o escanteio ali bem batido e bem cabeceado ali pelo João Monteiro, número 3 do time do comercial de Tietê. Aí a gente começa a ver um time do capital crescendo na partida, né? Algumas bolas sempre, depois ali um pouquinho antes da pausa para hidratação e depois ali da volta, o time começa a melhorar bastante, começa a crescer um pouquinho mais. E com os cruzamentos, com a bola sempre invertida, o time consegue abrir o marcador, empatar, né, o confronto e depois virar. Me surpreende a virada, assim, acho que foi muito rápido ali, foi dois momentos de vacilo do time do comercial para conseguir ele tomar esses 2 gols ali a mais depois do empate. Mas a gente tá vendo ali, esse vai ser o lance do primeiro gol ali, ó, cruzamento bem, muito bem feito pelo time do capital. E o Rian, né? O Rian é um dos destaques do time do capital. Foi artilheiro aí de torneios de base também em Brasília. Já eu trago mais essas informações, mas ele é um dos destaques do time. E não só cabeceando ou finalizando, como a gente vai ver daqui a pouco, mas também no passe. A gente vai ver também ali mais um vacilo defensivo do time do comercial, que o capitão não soube aproveitar ali, buscando ele pela direita. Mas depois do gol de empate, o comercial sente muito esse gol e acaba sofrendo bastante ali também, com nervosismo, é claro, tem um calor, são jovens ainda, então tem todo esse detalhe também, mas o capitão soube aproveitar muito bem. A gente vai ver ali agora a oportunidade também do time do capital, né? Como eu falei, sempre jogando ali pelos lados, a bola tá no meio, busca alguém do lado para buscar um cruzamento, o time do capital para buscar essas oportunidades. E o comercial não conseguiu muito mais isso. Essa foi uma boa oportunidade também ali, um lance que também para mim não foi nada demais se foi pênalti ou não, mas era roubando ali, pressionando muito bem, e aí o comercial tentava empatar, tentava voltar à frente do marcador, mas não conseguia. E ali o capital, isso que seria um golaço ali do camisa número 8, Eduardo. O comercial ali, mas apesar de estar 2 gols atrás do marcador, esse aí vai ser o segundo gol ali, ó, o Rian vê o Quarco livre para marcar e finaliza muito bem, e depois o Quarco marcaria ali o terceiro gol. Mas foram 2 vacilos defensivos do comercial que deixaram o capital ali com 3-1 no placar. Torcedor, complicou a situação da equipe do comercial. Intervalo de jogo, 3-1 de virada para a equipe do capital do Distrito Federal.
Fala pra mim aí, Léo. Agora, pra virar, complicou, ficou difícil? Qual é a receita pra equipe do comercial? Ficou difícil, né? Foram as duas vacilos defensivos que deixaram o capital na frente do placar. Então é ter mais uma segurança defensiva o time aí de comercial pra conseguir não sofrer mais uns gols e ter um pouquinho mais de tranquilidade na hora de finalizar, né? Depois que o time conseguiu ali na bola parada marcar o primeiro gol, não conseguiu mais criar com muito efetivo. Teve ali o lance do Eduardo, teve ali algumas roubadas de bola, mas um pouquinho mais de calma o time conseguiu marcar ali um golzinho, o segundo gol do jogo do comercial de Tietê. Logo no comecinho da segunda etapa pode ser o suficiente pro time buscar um empate. Uma virada, tô falando ali de 3 gols. Seria algo já mais trabalhoso, mas buscar um empate, conseguir no primeiro outro jogo do grupo, seria importante para o comercial de Tietê. likes. Um número bacana, mais um, 488 likes. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o seu like. Compartilhe a nossa like e, é claro, seja o nosso comentarista junto com o Léo Grossi nesta tarde de domingão. Interaja junto conosco, assim que tiver uma oportunidade, o Léo lê aquela sua mensagem, passa aquelas curiosidades, a sua pergunta e a gente vai interagindo. Trazer um pouquinho mais de alguns números nessa primeira etapa, né? Foram 7 escanteios. 4 para o time do Capital, 3 para o comercial de Tietê, nenhum amarelo, nenhum vermelho. Finalizações foram 8 do time do comercial e 3 no gol, 11 do time do Capital e 5 no gol, né? O Capital finalizou mais e ainda acertando no gol. Posse de bola terminou quase empatado, né? 52 para o time do Capital e 48 para o time do comercial aí. Então, o comercial que teve no começo do primeiro tempo ali um pouquinho mais de posse, mas aí o Capital conseguiu equilibrar e agora sai na frente ali na posse de bola, em um momento que passamos de 500 likes. Obrigado, torcedor, pelo carinho. 511 likes na tela. Para você que deixou aquele like, fortalecendo o nosso trabalho, aquele muito obrigado da nossa equipe de transmissão. Eu, Tom Rodrigues, junto com Léo Grossi, para levar o segundo tempo da segunda rodada da Copinha Sicredi para você. As equipes, né? O comercial e o Capital já voltando. A equipe de arbitragem também na tela para você. Camisa número 11 subindo ali na equipe do comercial. Então já temos alteração. O Alan Aparecido já aparece. Daqui a pouquinho a gente confirma para vocês alterações das duas equipes. E falando um pouquinho da nossa enquete, que estava rolando no nosso chat, né? De quem vai vencer a partida de hoje. O comercial terminou com... Foram 1000 votos, né? Agradecendo todos aí que votaram na nossa enquete no chat. Comercial para vencer a partida 51%, Capital 48%, 49% na verdade, né? Votos no time na partida. Por enquanto, o Capital vai vencendo ali o confronto por 3-1, no momento que a gente vê trocas aí no time do comercial. Já a gente confirma aí mais pra vocês. Mas vai entrando aí o número 11, o Alan Aparecido, de 2006. Tá saindo o Eduardo. Eduardo aí, que fez aquele quase aquele golaço ali, número 8, Eduardo. Ali, mudanças táticas, buscando o empate do treinador Rafael Vinícius. Entrou também o Luiz Gustavo, no lugar do Kaique Silva. Camisa número 17, Kaique Silva, também foi embora. Saída pertence à equipe do Capital. O árbitro apita, Luiz Henrique dos Santos. Começa o segundo tempo da Copinha Sicredi 2024 para Tietê e Capital. Por enquanto, Tietê vai perdendo pelo placar de 3-1. Tá aí as informações na tela. Camisa número 11, camisa número 9 entrando, 17 e 8 saindo. A arbitragem tá parando o jogo, marcando o posse de bola para a equipe do Capital. Alemão, até no campo de ataque. O arco foi para a tabela com o Rian, desarmado. Está jogando a equipe do comercial. Primeira participação do camisa número 11, Alan. E o jogo tá parado. E uma curiosidade aí pra galera que tá acompanhando, né? Viu os 2 gols do Quarco, 3 deles já na competição.
Pelo sobrenome dá pra perceber que ele não é brasileiro, ele é estrangeiro, né? Ele é um ganês. É de Gana, o nome dele é Michael Quarco, né? Quarco se escreve com dois O's no final. Então, temos um ganês aí de 19 anos, que já marcou 3 gols na competição, chamando com certeza vai chamar a atenção de outros clubes aí no Brasil e de fora também, que é 3 gols em 2 jogos ali, e entrando muito bem dentro da área, finalizando muito bem. É um nome para ficar de olho aí na campanha do Capital e também para futuros aí, times que vão buscar. Que o legal da Copinha é isso, é sempre que depois que ela acaba, muitos jogadores são transferidos para outros clubes aí, para outras bases, e sem dando sequência aí na carreira. É o futebol brasileiro investindo no futebol africano. Tentativa de jogada da equipe do Comercial, tentando diminuir o placar. Corte foi feito. Sai jogando o Quarco. Tentou passe na frente para a velocidade do Luan. Bola muito forte. Recupera João Monteiro, zagueirão, autor do gol da equipe do Comercial. Sai jogando Caio Vinícius. De novo com o João Monteiro. Faz a virada de jogo com o Capita. João Pedro. Tem espaço, tem liberdade. Brecou para cima do marcador. Tentou na jogada com o Ellis. Bela jogada do Wesley. Foi elogiar, acabei secando o homem. Dizem que não pode elogiar, né? Mas boa jogada do Wesley. Chapeuzinho ali, bonito. É isso que o Comercial precisa ali. Algum drible, alguma jogada que consiga ganhar de um marcador aí do time do Capital e sair pra poder marcar ali. A gente já vê ali até a posição da saída de bola, né? 3 jogadores do Comercial quase dentro da área pra tentar ver se eles vão sair jogando curto, mas aí o time do Capital, sabendo isso, prefere sair jogando com um chute que acabou não sendo os melhores. Lançamento no campo de ataque de novo. O Comercial tenta a investida pelo lado esquerdo. Briga é boa. Passe no meio, vai chegar o Tadeu, dominou com liberdade, a finalização, a bola sai à direita da meta do goleirão Felipe. O Comercial vai chegando e precisa decidir rápido, né, Léo? Se quiser entrar no jogo, precisa pelo menos marcar um golzinho até pelo menos a metade desse segundo tempo, né? Concorda, tem que marcar rápido para pelo menos já ter mais chance de buscar um empate. São 2 gols ali que tinha que buscar o time do Comercial de Tietê. E é difícil isso já, a situação, pelo que foi, como falei, né, foram 2 gols do time do Capital, que foram falhas defensivas, sair ali com o jogador do Quarco totalmente livre, então o time do Comercial teve dificuldade de buscar, e o Capital, sabendo disso, que o Comercial vai pra cima, pode buscar ali mais um contra-ataque, tentar sair ali jogando ali em velocidade, que aí você pega a defesa desprevenida e marca se for o quarto gol. João Pedro tentou o lançamento na frente. Movimentação do Luiz, toque por dentro, a saída do goleiro. Pegou o Felipe meio dividindo ali com o atacante do Comercial, mas conseguiu segurar. Alemão está jogando na direita com Oliveira. Disputa de bola, a bola não saiu. Insiste o Oliveira e recebe a falta. Aí a falta para a equipe do Capital. Meio, segundo tempo da Copinha Sicredi. Tentativa do Quarco. A bola acabou se perdendo. Mas a bola longa do Capital segue ali funcionando. E quando, no primeiro tempo, não tava. Comecei na primeira etapa, não tava encaixando muito essa bola. Até que eu comentei de um pouquinho mais bola no chão. Mas depois que ela deu certo, assim. Mas é um time mesmo, o Capital, que tá explorando muitos lados do campo, né? Sempre se a gente vai ver as jogadas deles, nunca pelo meio. Sempre tentando abrir o jogo. E aí um passe ali, um cruzamento rasteiro. Ou um cruzamento ali pela de aéreo pra de cabecear, como foi o gol do Rian. Pra tentar sair marcando ali, mas. Então o Comercial vai ter um pouquinho mais tenso aí, vai ter um pouquinho mais de pressa pra tentar marcar o gol. E o Capital vai um pouquinho mais de calma, tentar cadenciar um pouco do jogo. O tempo agora corre a favor aí do time do Capital, já que tá com 2 gols de vantagem. Caio Vinícius, tá jogando na esquerda com o João Pedro. Descola o lançamento pra ninguém. Cobertura feita pelo Lorente. E o tiro de meta pra equipe do Capital. O resultado na tela do Taubaté, vencendo a sua partida pela Copinha Sicredi.
Maicon, número 7, fez o gol da equipe do Taubaté, que abriu o placar em outra partida pela Copinha. Copinha bastante movimentada, veio o capital. Jogada pela direita com Oliveira, vai encarar a marcação, trouxe por dentro, arriscou o passe, a bola vai ficando com João Monteiro para sair jogando. Alan, belo passe pelo meio. Luiz, tentou o toque em profundidade. Era o Juan Pablo que chegava por ali. Acabou comentando a falta em cima do zagueirão do capital. Tá no chão alemão. Já tá de pé. Provavelmente deve ter pintado o cartão ali. O árbitro Lucas Henrique dos Santos. Anotando já já, se tiver o cartão realmente confirmado, a gente passa para você, torcedor. Tá aí, já a confirmação, número 14, João Pedro Alisson, do capital, recebendo o cartão amarelo. Tá aí, na tela... Arlisson, por reclamação, recebeu o cartão amarelo, camisa número 14 da equipe do capital. Oliveira, para fazer a movimentação pelo lado direito. Bola na frente no comando de ataque. Chega no toque por baixo. E mais um lateral para a equipe do capital. Vem administrando bem o resultado, vai vencendo pelo placar de 3-1. Bola dentro da área, o corte parcial foi feito. Completo comercial. Afastou João Monteiro. Bola ficou de graça, não conseguiu aproveitar o Richard. Vem o cruzamento rasteiro por baixo, mais um corte foi feito. Cortou Wesley. Jogada no Caio Vinícius. Sai bem o camisa número 10, abertura na direita com 11, o Alan. De novo o Caio Vinícius. Cauê cochilou, perdeu. Pintou contra-ataque do capital. Não consegue aproveitar o Cauã. Cauê vem e recupera para a equipe do comercial. Já perdeu. O jogo está parado com falta para a equipe do capital. 8 minutos e 40. Segundo tempo da Copinha Sicredi. O jogo deu uma caída, né? Deu aquele splint que estava no final do primeiro tempo. Deu uma caída nesse começo do segundo tempo, Léo. Sim, uma cadenciada que o capital quer isso, né? Já que o jogo da vantagem já tá com ele aí, conseguiu virar, né? O placar, vamos lembrar, né? O comercial de Tietê sai na frente com 1-0 ali, numa cabeçada muito boa do Gil Monteiro em escanteio. E depois o capital consegue empatar e ainda virar no finalzinho com gols bem próximos ali, né? Os dois últimos gols do time do capital. Esse jogo mais cadenciado, esse jogo mais trabalhado, assim, é o capital quer, porque gasta mais um pouco do relógio. E quanto mais tempo o Tietê ficar sem marcar esse segundo gol, pro capital tá ótimo aí. É, que lembrando que empatou o primeiro confronto, tá ainda a 4. O segundo confronto do grupo é logo depois desse daqui. Vou estar também aqui com a narração do Helder Vieira para falar um pouquinho desse jogo. E é um jogo aí que o capital busca essa vitória, ele chegando a 4 pontos. Um cenário onde tanto o América ou o NVM vence o confronto, praticamente garante ali a classificação. Teria que ver por causa do saldo de gols. Mas aí é um empate na última rodada, pode deixar tudo definido aí pro time do capital classificar e avançar de fase. Tá aí para você o convite, torcedor, logo na sequência, América e Viena, para fechar o grupo, ó, a segunda rodada da Copinha, com transmissão de Helder Vieira e os comentários de Léo Grossi. Tentativa de jogada do comercial, corte feito. João Monteiro. Recua no sistema defensivo com o goleirão Gabriel Gomes para sair jogando com o zagueirão Guilherme. Só mais um detalhe, ô Léo. Os gols marcados pela equipe do comercial foram os marcados por zagueiro, né? Os atacantes, por enquanto, não brilharam na Copinha. Verdade, né? Os dois defensores do comercial...
marcando os gols, né, no primeiro jogo, e agora aqui. É bom também, né? É um pouquinho ruim quando você pensa no ataque, né? Quando você, e até as mudanças do treinador Rafael Vinícius foram mais mudanças ofensivas para buscar esse gol. Tentativa de jogada da equipe do Capital. Tentava o Rafinha por ali. Ganhou o lateral. Um para a equipe do Tietê. Três para a equipe do Capital. Resultado péssimo para os mandantes, para os donos da casa. É o lateral jogado dentro da área. Tentativa de afastar, parcial, não conseguiu. Tenta o cruzamento e a defesa do goleirão Gabriel Gomes. Pega firme. É dele e de mais ninguém. Está jogando com Guilherme. Na perna canhota, descola o lançamento, buscando ataque. Oliveira vem para conter. Está jogando com o goleirão Felipe, dispara de perna direita. Bola sobe. João de cabeça, jogada está parada. Mais um. Uma falta marcada para a equipe do Comercial. Aí Vinícius. Trabalha a jogada com o Cauê. Cruzamento rasteiro do Tadeu, a bola tá viva de novo, voltou com o Tadeu, encara a marcação, mais um cruzamento em cima do Guarco. E ganha o escanteio a equipe do Comercial Tietê. E é isso que quer, né? Lembrando que o gol do Comercial foi numa cobrança de escanteio, quem sabe o time pode fazer de novo isso, fazer essa diferença na bola parada. É o que precisa aí o Comercial de Tietê, pelo menos até mais com 12 minutos do segundo tempo. Quanto antes sair esse gol, o segundo gol, anima a torcida, anima os jogadores de buscar o empate logo. E a zagueirada tá lá na área, João Monteiro tá lá dentro, bola cruzada, afasta a defesa do Capital, pintou contra-ataque. Vem velocidade, descida, pode pintar o quarto gol, defendeu Gabriel Gomes, pegou o goleirão para levantar a tampa do caixão, não deixar selar. Que defesa no detalhe, como pintou o contra-ataque na velocidade. No mano a mano, engatou a primeira, a segunda, a terceira marcha. E o goleirão Gabriel Gomes estava esperto para evitar o gol da equipe do Capital, Léo. É, nessa, no como tá todo mundo para a área, fica livre defensivamente. Foi bem o Capital no contra-ataque, em velocidade. Podia ter buscado ali o passe, né, talvez, mas tinha um marcador defensor perto. Quando tiver ver mais um cartão amarelo sendo aplicado. Mas o que tem que destacar é a boa defesa do Gabriel Gomes. Bem posicionado, fechou o ângulo ali. Evitou ali uma finalização boa, que seria o quarto gol e poderia, como você falou, acabar ali com qualquer chance de esperança do time do Comercial de Tietê. Então uma boa defesa que tem que animar o time ali para conseguir no campeonato, na competição aí nessa partida. E buscar ainda sonhar com esse empate ainda no confronto de hoje. Tá aí a jogada, o jogador, a falta marcada. Mas visualmente é até difícil, né, de a gente ver o número da camiseta do Comercial. O número preto, tem parte de detalhe da camisa preta. O número preto até fica um pouco complicado da gente ver a numeração. É, eu não tive certeza de quem tomou amarelo, mas já a gente confirma pra você com a nossa equipe tá lá no estádio. Quando tiver ali, que subiu a plaquinha de mais uma substituição. Já também a gente confirma ali com quem. Aí está se levantando, camisa número 9, o Rian, autor do gol de empate da equipe do Capital. Já a gente confere para você e confirma a alteração feita. É a oportunidade, ali o alemão, camisa número 3 da equipe do Capital, já sai, deixa a bola para o camisa número 7, o Bala, ajeita com carinho. Faz o cruzamento nas mãos do goleirão da equipe do Comercial. Entrada do camisa número 20, Leonardo Pereira. Seu xará, Léo. Xará, meu xará, um abraço para ele.
Leonardo Pereira entrando no lugar do Caio Vinícius. E saiu também o Juan Pablo, camisa número 18, para a entrada do 25, João Totti. Então entra aí dois jogadores de 2005, né? Leonardo Pereira e João Totti. Saindo então em mais dois jogadores, e é mudança também, mais mudanças no ataque, né? E mudança cedo, já é a quarta substituição do time do Comercial, enquanto o capitão ainda não mexeu no time. É o treinador Rafael Vinícius buscando, tentando buscar tudo, botar fôlego novo para buscar pelo menos diminuir uma para 3-2 e aí sonhar com um empate ali no finalzinho. Mudança no ataque do Comercial. Tentativa de jogada primeira dele, do Leonardo. Veio o levantamento, escora no peito o Luiz. A finalização, o arco acaba afastando. Rafinha briga pela bola. Era o Juan que estava brigando pela bola. O Rian, camisa número 9, o autor do gol do time do capital. Agora afasta, dá um bicão, Lorente. Não quer saber de brincadeira. Bola pro mato, que o jogo é de campeonato. E é jogo de campeonato mesmo, jogo importante ali. Como falei, né, uma vitória hoje para ambos os lados, para quem conseguir vencer, é importante. E o capital vai levando a melhor ali, num bom primeiro tempo de 3 gols. E agora vai administrando. Teve a chance de fazer o 4-1, mas ali o Gabriel Gomes fez uma boa defesa. É o capital aí indo muito bem, né? Já, assim que tiver a pausa para hidratação, eu falo mais um pouquinho do projeto do time no Distrito Federal. Mas é um projeto bem interessante, bem legal ali para trazer, para quem gosta de acompanhar a base, para quem gosta de entender esses projetos de times que só tem o costume mais de revelar, de produzir jogadores, que eu acho bem interessante, e é legal demais ver ele disputando a copinha, que aí, né, é o dos torneios de base, é o principal aí que tem, né? É sempre bom lembrar, né? É no começo do ano, mas no calendário do sub-20, com jogos de base, a copinha é que sempre é que encerra os calendários da sub-20, sub-17, enfim, né? Os calendários de juniores aí do futebol brasileiro. Então, tanto que depois da copinha tem um tempinho ali sem jogos, aí depois já voltamos aí com os estaduais, as outras copas, enfim, que tem aí de torneios de base. Mais um choque de cabeça preocupante. Ali a gente vê o zagueirão João Monteiro meio que parecendo apagado ali. Agora está se movimentando o jogador da equipe do Capital. Já a gente confirma para você quem é do Capital que está ali no chão. 18 minutos e meio. Só que foi forte. Rian, camisa número 9 também ali no chão. E o Monteiro, camisa número 3 da equipe do Comercial. Aproveitar agora essa parada ali para mostrar, aliás, confirmação, né, do cartão amarelo que teve ali. Foi o João Monteiro, que é o capitão e que marcou o gol também, né? Então tem participando bastante o João Monteiro. Dá uma lida aqui no nosso chat, mandar uns abraços, né? Manda um abraço pro Ricardo Murano, ao Dair Mota aqui presente com a gente, a Jaqueline, o Pedro, o César Costa mandando mensagem aqui pra gente também, muita galera mandando mensagem aqui, agradecer a todos ali, os familiares, né? Muita gente acompanhando aí com primo, sobrinho, filho, né, acompanhando. O legal da Copinha desse ano é que todos os jogos estão sendo transmitidos, né, seja aqui no Futebol Paulista, seja em outros lugares também. Então é bem legal de acompanhar, então, porque antigamente, pelo menos quando eu crescia, era alguns jogos eram transmitindo, outros eram rádio, ou você ficar sabendo depois o que aconteceu. Agora não, você, graças aí a essa possibilidade de ter todos os jogos transmitidos, é legal demais. Você, familiar que tá de longe, é acompanhante, conhece várias histórias aí do futebol, de times que passam ali os últimos dias do ano, passam a virada do ano viajando de ônibus, chegam aqui em busca do seu sonho de jogar futebol. E é legal agora a família que tá de longe poder acompanhar e mandar aqui sua mensagem no nosso chat aqui. Muito obrigado a todos aí. Já somos a casa de 2.100 pessoas e 583 likes. Só pode aumentar um pouquinho esses likes, hein, galera? Tá aí. Subiu mais um. 584 likes na tela. Obrigado pelo carinho, torcedor. Obrigado por prestigiar nosso trabalho, fortalecer. Se ainda não é inscrito no canal Futebol Paulista, se inscreva. Ative as notificações, deixe o seu like, compartilha para engrandecer, fortalecer mais pessoas a poder acompanhar. E é claro, seja nosso comentarista neste domingão de Copinha Sicredi 2024. Essa é a segunda rodada.
pro Tietê, que vai perdendo para a equipe do Capital. Camisa número 20 tomou cartão amarelo. Camisa número 20, Leonardo, acabou de entrar e já está amarelado o jogador da equipe do Comercial. É o seu cartão de visita, já mostrou que está em campo aí. Mas é, já é o segundo amarelo do confronto, né? Aliás, é o terceiro, né? O Arius tomou um ali, uma amarela por reclamação do lado do Capital. É, tomar cuidado com esses amarelos, lembrando que tem mais um jogo ainda, tem a terceira rodada ainda do time do Comercial, é o confronto contra o América, um pouquinho mais complicado, mas é, por mais que a situação pareça que está complicando com essa derrota, tem mais um jogo ainda, quem sabe pode ficar por ali pelo saldo de gol, não tentar ir por tudo ou nada agora, que tem mais algum jogo ainda, tem mais um tempinho ainda de jogo. É, se às vezes o empate não chega, pelo menos diminuir para o saldo de gol, né? Ficaria com menos um, já que tá, empatou o primeiro e aí perderia por uma distância de um gol, né? Às vezes a classificação fica pelo saldo de gol, fica pelo detalhe. Então o time dos jogadores aí toma cuidado com a sequência de amarelos que acabaram de tomar. Tá certo. Eu diria que até um pouco difícil a situação da equipe do Comercial. Porque mesmo perdendo agora, a última rodada vai pegar o favorito América aí. É, claro que futebol é 11 contra 11, a gente não tem como cravar quem vai vencer ou não, mas favoritismo, camisa tem mais o equipe do América, fica mais difícil pro Comercial. E ainda pegando os resultados dos últimos anos do América, né, semifinalista ali perdendo pro Santos em 2022, finalista em 2023, né? Perdendo pro Palmeiras. Então, assim, é um momento muito bom do América, como eu te falei ali no nosso pré-jogo, é a estrutura, os jogos se destacando ali também nas competições, nas outras competições de base, indo muito bem. E é só a substituição, né, o 22 Felipe entra no lugar do 10 Rafinha, que você comentou que você realmente falou muito pouco dele no primeiro tempo. É, entrou camisa número 22, o Felipinho, no lugar do Rafinha. Eu diria que a equipe do Capital, com esse resultado, praticamente está garantindo um passaporte na próxima fase da Copinha Sicredi 2024. É, a gente já tem até alguns times já classificados para a próxima fase, ainda o que falta é definir a posição no grupo, se vai ser primeiro, segundo, isso foi claro, né, ficar mais para a última rodada, né, já que já estamos começando a segunda rodada dessa Copinha. Tentar pegar aqui os times que já estão classificados aqui, ó. Temos Ceará, Atlético Paranaense, Fluminense, Fortaleza, Avaí, Criciúma, Atlético Goianiense, Juventude, Grêmio, Ferroviária de Araraquara, o São Paulo, o Internacional e o 15 de Jaú, né? Já somos de 64 que passam para a próxima fase, 13 já estão classificados, e o único que definiu posição foi o Fluminense, que já garantiu o primeiro lugar no seu grupo aí, só não sabe quem vai enfrentar ainda. Então é, já começando a ter as definições ali na Copinha. Como é jogo, muito jogo todo dia, os próximos dias ali a gente vai ter bastante coisa acontecendo e próximos mais classificados garantidos. É, Léo, nessa segunda rodada para esse grupo daqui, nenhum garante vaga para a próxima fase. Exatamente. Terminar essa rodada, porque como todo mundo sabe, a primeira rodada terminou tudo empatado, todo mundo com um ponto, tá tudo embolado. Nessa segunda rodada, equipe, por enquanto, a equipe do Capital vai garantindo uma boa chance de classificação. Não está matematicamente classificado, mas está garantindo, está colocando um pezinho lá. Claro que a gente fala, futebol tudo pode acontecer. Não sai a definição nessa segunda rodada nesse grupo. Vai certeza que sai na terceira rodada. Mas aqui a gente pode cravar que o Capital está com um pezinho na segunda fase da Copinha Sicredi 2024. Mais um cartão amarelinho subindo. Falta em cima do camisa número 5, Cauê Santos. De novo no detalhe para você. A chegada puxou pela camisa. A gente já vai confirmar quem tomou o cartão amarelo. Já sobe para você a informação. Camisa número 7, o Bala. Tá amarelado, segundo amarelado pelo lado da equipe do Capital. Ajeita com carinho o João Totti. Será que tem batida de Totti ali, Léo? Ah, se tiver, vou te falar ainda. É perigo essa bola, falta daí, viu? Deixou a bola. Mas o Totti é, pô, uma das lendas aí do futebol italiano, do futebol do geral, assim, né? O cara que sempre vestiu a camisa da Roma, um dos clubes mais tradicionais aí da Europa. E tinha qualidade, viu? Vamos ver se o nosso querido João Totti, que até depois, imagino que deve ser por isso, deve ser fã do jogador, usando o Totti na nome. Tá ali o camisa 27, Eduardo Brito bateu. Teve desvio do caminho. A bola se perdeu.
em tiro de canto, escanteio para a equipe do Comercial. Veio o cruzamento dentro da área, corte parcial, a falta marcada em cima do cabeça número 15, o Guarco, o Ganes. Tentou reclamar por ali. O João Totti, já apaziguando também o Luiz. Vai se levantando o jogador da equipe do Capital. E o jogo será reiniciado. Toque de cabeça. Atrás vem o Rian. Balançou para cima do marcação. Chute travado pelo Tadeu. Vai ganhar escanteio a equipe do Capital. De novo detalhe para você. A batida para frente. Belo lançamento. Como o Léo estava falando, as jogadas em profundidade. Aproveitou bem o Rian, autor de um dos gols, e o chute travado ganhou o escanteio, Léo. É, o Rian é o destaque do time, assim, ele, desde as competições de base da Brasília, né, jogando muito bem, foi artilheiro no Sub-17, foi artilheiro do time na temporada passada, é um dos nomes para ficar de olho no futuro do Capital e também, né, do futebol. Imagino que hoje essa oportunidade, aí, os times estão de olho nele, porque é um centroavante número 9 bem interessante. De novo ele, girou para cima da marcação, a batida, a bola ficou no meio. Richard não conseguiu aproveitar. Tiro de meta já batido bem rápido. Tem para essa equipe do Comercial. Já passamos aí da metade do segundo tempo. Não tivemos ainda a pausa para hidratação. Normalmente está sendo uma tradição. Tem no primeiro tempo, tem no segundo. É, vamos ver se a arbitragem vai dar depois. Já era para ter acontecido pelo tempo de jogo. Vamos ver se... Ah, é agora. Só foi falar, hein? É agora. Ele tá com tempo. Tá com um fone de ouvido ali, nosso árbitro ali. É, ele Lucas escutou. Henrique. Ele escutou seu pedido. Pra você dar tempo de você falar, dar aquele recadinho pra garotada. Exatamente. Então, eu conversei com um amigo meu ali, jornalista, daqui aí de Brasília, né? O Rômulo Maia. Ele me trouxe informações. Primeiro, pra ajudar, agradecer ele aí. E também dizer que, pra quem quiser acompanhar ali notícias do futebol de Brasília e de base também. É recomendar a página do Instagram dele, que é sports.61, que é ali uma página no Instagram que fala do futebol de base, tem um programa Tem Base, é bem legal aí, então você que é de Brasília, quer acompanhar mais sobre o Capital e sobre os outros times também, pode ficar de olho nele ali, que é uma página bem legal, que tem conteúdos bem interessantes. E o que ele mais me destacou ali, quando eu conversei com ele sobre o time do Capital, foi o Rian mesmo, ele foi que é artilheiro da Copa Brasília, ele foi artilheiro no Sub-17 também, indo muito bem, um centroavante muito bom, a gente viu, né, qualidade para fazer o gol de cabeça, qualidade no passe também, de levantar a cabeça ali, ver o Quarco passando também, é outro também interessante. Ele destacou também o zagueiro alemão, bom jogador aí, um dos melhores sub-20, ele falou que também fazia uma dupla muito boa com um menino de base que foi para a Croácia, era o capitão ali do time. Ele me destacou também que o Capital tá sem seu goleiro titular da base, tá por lesão, o Felipe ali é o reserva, mas tá indo muito bem o Felipe, apesar do gol sofrido, tá conseguindo entregar a responsa também do time. E aí vai muito bem, assim, é um time que tá se destacando. Ele me falou também do projeto, que é o time na base, que faz com a cidade, eles gostam de fazer muito, de buscar, fazer, como eu posso dizer, buscas aí na região de Brasília. Avaliações? Avaliações com jogadores jovens, de tentar buscar ali também, ele falou aqui, ó, joia, né? 1000 inscrições gratuitas para a testa de núcleos de formação, e eles valorizam muito também a como é que esse jogador jovem, aí, com seus 13, 14 anos, vai na escola. A gente tem que lembrar, claro, que o jogador tem que dividir nessa idade, dividir os estudos com a escola. Então tem que ir bem, né? Você tem que ir bem na escola, que chama a atenção também do time, não é só jogar futebol, tem que mandar bem nos dois, que aí você destaca não só no profissional, mas também no pessoal também, que então é muito importante. Então é um projeto bem legal, o nome do projeto é Aluno Nota 1000, então assim, bem legal esse projeto social que o Capital faz ali lá em Brasília, então é um projeto bem interessante. Nós me reforço ali a página sports.61, que acompanha o futebol ali de base e futebol profissional de Brasília. Então, obrigado aí, Rômulo, e um abraço a todos. Para você que é morador do Distrito Federal, tá dado o recado aí do Léo, procurar pelo projeto. Para você que tem filho que quer ser jogador de futebol, tá dado o recado.
Vem equipe do comercial. Cobertura feita pelo Guarco. Está jogando para a equipe do capital. Bola dividida, vai sobrando com Tadeu. Encara a marcação, invadiu a área, levou no fundo, cruzamento rasteiro, a bola bate em cima da marcação do alemão. Canha escanteio, quem sabe na bola parada diminuir a equipe do Tietê. Ah, torcedor, 31 minutos, já se passamos. Bola curtinha, Tadeu na devolução, cruzamento. Tentativa do Leonardo. E a bola vai sobrando. O Guarco não conseguiu fazer o domínio. Cochilou. O Guilherme. Mas a arbitragem está marcando falta de ataque da equipe do capital. Aqui é coisa rápida. Acabou. Tietê capital começa. O jogo de fundo e a batida do Guarco quase para fazer o terceiro dele. E você falou que é jogo rápido. Lá no fundo a gente conseguiu ver já o próximo time já aquecendo. Não dá para identificar quem foi. Mas é realmente isso ali, ó. Já tem os jogadores no fundo. No que foi quase o hat-trick ali, né, do Guarco. Realmente se destacando bastante ele aí nessa copinha. E só para complementar a informação, jogadores que estão disputando a copinha pelo capital e vão reforçar o time profissional depois da copinha. O Richard, o Rian, né, que fez o gol e assistência. Felipinho, que entrou no banco, muito elogiado, Felipinho aí, de 2007, ele é bom jogador. E o Lucas Eduardo também. E para completar também, o zagueiro que era do time da base e foi vendido para a Croácia é o Pedro Brito, que tá no time da Croácia, que eu nem vou tentar ler porque, né, já não, um pouquinho de entender aqui é difícil aqui o nome do time da Croácia, mas bem legal esse projeto do capital. Saiu o zagueirão Guilherme, que fez o gol na primeira rodada para a equipe do comercial, a entrada do camisa número 13, Eduardo, no seu lugar. Aparentemente mancando lá, deixando o campo lá no fundo. A gente vê ele próximo da baliza de escanteio saindo mancando. Quanto tem escanteio a equipe do capital. Grande oportunidade, levantamento na boca do gol. Sobe de cabeça para tirar. João afasta, tira o perigo. A equipe do comercial. Errou o domínio. Tentativa de jogada do Rian. Recuperou o Luiz. E a bola vai chegando até o goleirão Gabriel Gomes. Está jogando com João Monteiro. Trabalha a jogada com o Cauê. Recebe de novo. Descola o lançamento na frente. Corte é feito pelo Oliveira. Subiu de cabeça o Eduardo. Cauê fica com ela. Passe na frente, de graça, para o goleirão Felipe, sai, valoriza a posse de bola. 3-1 para a equipe do capital sobre a equipe do comercial Tietê. Na copinha Sicredi 2024, essa é a segunda rodada. Daqui a pouco o Coelho, o Ameriquinha está em campo. Não sai daí, fica ligado. Logo depois joga o Helder Vieira. Vem trazer as emoções do fechamento da rodada junto com o Léo. Sai jogando a equipe do comercial. Cauê. Aí o torcedor passa na frente. Que beleza, né? Que beleza. Como diz o nosso amigo de profissão, Milton Leite. Que beleza. João Monteiro, jogada na esquerda com João Pedro, vai encarar a marcação, Oliveira chegou para ali para fazer o combate, afasta a defesa do capital, Eduardo, Rian briga, ganhou, Eduardo ficou no chão, toque bom, Guarco vem de novo para fazer mais um, mas está parado, impedimento, tá marca, que dupla, né? O Guarco que é lateral, ele desce pelo lado esquerdo, mas ele funciona muito bem ali com o Rian, Léo.
É, não, assim, indo muito bem. Ele realmente, se destacar alguém na partida de hoje, tem que ser o Rian e o Quarco, dois bons jogadores. Num segundo tempo que o Capital defensivamente sofreu pouquíssimo, né? Acho que o Comercial realmente tentou de todos os jeitos buscar o diminuir ali para 3-2, mas não conseguiu. É, o time tá com dificuldade, mesmo as mudanças do Rafael Vinícius não surgiram efeito. E a bola parada, que funcionou muito no primeiro tempo, pro Comercial do Tietê, na segunda etapa, ela mal apareceu. Então um jogo com um segundo tempo bem a mais abaixo, para quem tá entrando agora, assim, foi o primeiro tempo bem movimentado. Não foi muito laicar, mas assim, as chances que foram criadas foram chances boas. O jogo não ficou muito trucado. A segunda etapa totalmente diferente, né? O jogo mais segurando o Capital, já que tá com a vantagem no placar, deixando o Tietê tentar criar alguma coisa, mas não conseguindo. É a dificuldade mesmo, assim, o Capital controla o jogo. Tem mais 10 minutos, tudo pode acontecer, mas é um time do Capital bem tranquilo e um projeto bem legal que vai dando certo. Comercial ainda tem chance de buscar pelo menos a classificação, caso termine com a derrota na próxima rodada. E lá vem a dupla, Glarco com o Rian, cruzamento, cabeceio do Guarco e a defesa do goleirão Gabriel Gomes. O duplinha do Capital tá dando o que falar nessa rodada da Copinha. Como é que tá os nossos internautas? Quantos likes tem na tela, Léo? Fala pra gente. 682 likes com aí 2.175 pessoas. O Guilherme Pellegrini mandou aqui no chat, acabou de dar o like. Então obrigado, Guilherme. Faça como o Guilherme, dê o like aí. O Ricardo também dando like. Muito obrigado a todos. É isso, galera. Like chama gol. Eu falei, vocês deram like, saiu 4 gols. Se fizerem mais like ainda, mais um golzinho sair. Que aí pra quem quer gol do Capital, quem quer gol do Comercial. É gol, o que a gente quer ver é gol. Chama que vem, vem comigo. Vem conosco. Na transmissão do Futebol Paulista. Canal, se ainda não é inscrito, se inscreva. Ative as notificações. Deixe o seu like, fortaleça nosso trabalho, compartilhe para que mais pessoas possam curtir as emoções da Copinha Sicredi 2024. E é claro, não deixe de ser nosso comentarista nesta tarde de domingão. Vem a equipe do Comercial, tentativa do cabeceio. Corte feito pelo Guarco. Chegamos a 712 likes. Obrigado pelo carinho, torcedor. Obrigado por participar junto conosco. Tentativa de jogada da equipe do Comercial. Passeira do Eduardo Brito. A bola ficou de graça. Escorregou. Lá vem contra-ataque. Pintou mais um gol do Capital. Rian dominou dentro da área. Tentou o cruzamento. A bola explodiu em cima da marcação. Na jogada junto com o Luan. Quase o Capital chega. De contra-ataque, contra-ataque, eu diria que pode pintar mais um gol da equipe do Capital. Tá aí o Eduardo Brito na confirmação, entrada no lugar do João Pedro. E lá vem o Capital. Rasteirinha, o chute em cima da marcação. Rebote ainda com o Capital, batida de fora, a bola sai. Tentativa do Felipinho na primeira. E depois o Oliveira acabou isolando no tiro de meta, Léo. É, o Comercial de Tietê foi pro tudo ou nada, subiu bem mais a time ali agora pra buscar o milagre aí de buscar tentar empatar. Tem tempo, tem. Estamos chegando aí, faltam 6 pros 45, tem mais os acréscimos, tivemos muito tempo parado. Vamos ver quanto tempo vai ser. E o Capital já teve boas chances de ampliar o marcador no segundo tempo, mas ainda não conseguiu. Falta calma e tranquilidade pra conseguir fazer o 4-1. Finalização do Tadeu Mendes. Teve liberdade, mas de certo que não pegou muito bem na bola. E saiu à direita da meta do goleirão Felipe. Que, como o Léo falou, muito bem na partida. O gol acabou tomando. O sistema defensivo da equipe do Capital funciona muito bem. Claro que não a bola parada, como foi o primeiro e único gol da equipe do Comercial de cabeça. Fica difícil realmente. Não é desmerecer o sistema defensivo. E é claro, colocar que a equipe do Capital está bem postada defensivamente, Léo. É, foi o detalhe do segundo gol. Quando o Rian recebe a bola, para quem não estava acompanhando no segundo tempo, só o primeiro tempo, perdão, quando tiver a troca ali, entrando o número 18, o Lohan, e saindo ali, o Luan ali, número 11, ali, mais uma mudança, a segunda mudança, se não me engano, do time do Capital, ali entrando ali mais um jogador para jogar no ataque, Lohan número 18, saindo o Luan.
foi um lance que a bola ali tava meio despretensida e o Ian domina e aí totalmente na esquerda livre. Aí o Quarco entra na área com tranquilidade, o Ian só rola pra ele, muito, foi, e é um bom momento do Ian, né, que não é só o centroavante que marca gols. Levantou a cabeça, viu o companheiro livre, rolou muito bem pra ele, o Quarco já apareceu de primeira ali, batendo colocado bonito, e depois o Quarco faria o terceiro gol, então assim, três gols do Quarco em dois jogos, é interessante, assim, um jogador ganês, como comentei aí, pra ficar de olho, muita atenção. Foi o Quarco, o Ryan e o Ryan Pablo, né, muita gente no chat comentando do Ryan Pablo, eles são os dois jogadores interessantes pra gente acompanhar aí pra sequência do Capital na competição, e quem sabe, né, o Capital, de novo, são jogadores que já vão subir aí pro profissional, ficar de olho aí pra eles, se vão pintar aí uma proposta ou segue no Capital nesse ano de 2024. Eu diria que a equipe que se interessar deveria levar os dois, porque a dupla funciona bem junto, né? O Ryan junto com o Guarani. Uma conexão muito boa entre os dois, não só nesse jogo, no jogo passado também, como a gente reiterou. E muito bem, assim, aguentando os 90 minutos, buscando mais gol. O Quarco teve aí duas oportunidades de fazer o hat-trick. É bem interessante aí o meia ganês. Olho neles e olho na Copinha Sicredi 2024. Cauê sai jogando para a equipe do Comercial, entrega para Tadeu, passe na frente, não conseguiu fazer o domínio Luiz, mas ainda insiste o Comercial, cruzamento dentro da área, bola tá viva, corte parcial, insiste, o Léo faz o cruzamento, a bola cai em cima da meta do goleirão Felipe, tiro de meta para a equipe do Capital. Tranquilo, né? Podemos 40, ainda é cedo, 42,5. Podemos dizer que, pelo andar da carruagem, vitória do Capital nessa partida? Acho que dá pra dizer assim um pouquinho, assim, vamos esperar mais, vamos ver, né? Já como a gente falou, futebol tudo pode acontecer. Se o Comercial de Tietê deu duas vaciladas e o Capital fez mais dois gols, depois estava empatado, o Capital pode vacilar também. Mas o momento é toda a posse de bola do Comercial de Tietê, tentar trabalhar a bola, levantar na área e o Capital se defendendo. Tentativa do cruzamento, tentou um voleio, o atacante da equipe do Comercial, recuperação do Capital. Tentava o Felipinho ali puxar o contra-ataque. Não era o Felipinho que estava ali. Era o Loran. O Felipinho estava do lado dele. A arbitragem está marcando a falta. Parando para mais uma substituição. Aí deixando com, provavelmente, ovacionado. Camisa número 9 da equipe da Capital. Está saindo aí o Ryan. Para a entrada do camisa número 18. 17. O Iago. Mexeu no ataque, né? Mexeu no ataque. Tirou o companheiro do Quarco. E o Quarco segue lá, né? Vamos ver se ele vai seguindo mais um na partida aí. Tem mais uma troca ainda para realizar. Tem mais trocas para realizar ainda o time do Capital. Mas o jogo já está quase acabando. E destacar ali uma mensagem que a Josi Lacerda manda no nosso chat. Que o Comercial também está de parabéns, apesar de não estar saindo com a vitória. Tá jogando um sol, um calor altíssimo, né? Imagina que as temperaturas ali devem estar nas casas de 30 e poucos graus, né? A gente, não, graças a Deus, não tá aquele calor que a gente teve forte no final do ano, lá na casa dos 40 graus. Mas a gente sabe que sempre no interior paulista o sol é sempre mais forte. E um calor altíssimo, estão jogando bem. A gente sempre tem que valorizar esses momentos, assim. A Copinha, ela é muito puxada para esses jogadores. É uma competição onde está todo mundo vendo. A gente sabe que ali, talvez, para alguns é a última oportunidade de chamar a atenção de algum lugar aí, para uma base, alguma equipe diferente. Mas seguir, assim, parabenizando a todos os jogadores aí pelo desempenho, pelo empenho e continuar sonhando aí. Porque a gente gosta muito de futebol e que jogadores sigam sonhando, chegam praticando para poder realizar seu sonho. Copa São Paulo de Futebol Júnior Sicredi, a vitrine da base do Brasil. Tietê vai perdendo pelo placar de 3-1 para a equipe da Capital do Distrito Federal. Está jogando com o João Monteiro. Trabalha a bola curtinha para a subida do Eduardo Souza. Ela faz o levantamento para ninguém. Tiro de meta para a equipe do Capital. 45 minutos. Torcedor! Finalzinho de jogo.
Grande passo vai dando a equipe do Capital rumo à sua classificação. O arbitragem está pegando a falta, marcando. Está nervoso. O zagueirão João Monteiro chutou a bola para cima do Loran duas vezes. Para sair jogando mais uma vez para a equipe do Comercial. Trabalha na direita com Eduardo. Passe por dentro com Tadeu. Tadeu saiu da lateral, está jogando mais por dentro. Tá aí no detalhe, domina o camisa número 20, Leonardo Pereira. Descola o lançamento na frente. Corte feito pelo Oliveira. Bola sobra de graça de novo no sistema defensivo. O Comercial recebe a falta. O Cauê, o jogo está parado, sinalizado pela arbitragem de Lucas Henrique dos Santos. Mais um corte do Capital. Pintou contra-ataque. Tá colocando velocidade com camisa número 17, Iago. Arbitragem marcou a falta. E o jogo tá parado, Léo. Ali mais uma falta marcada. Ele já tá com o amarelo na mão ali, o Lucas Henrique dos Santos. Vamos ver se pra quem será aplicado. Cartão, imagina ali pro número 5, exatamente. Do time do Capital. Perdão, o time do Comercial. Cauê Santos, de 2004, aí. Tomando amarelinho. Mais um, né? Muitos amarelos aplicados no segundo tempo. Mas não foi um jogo muito faltoso, né? Com muitos comentários no chat, com a derrota aí quase garantida, os jogadores não partiram para mais uma entrada mais dura, não. Seguiram no seu estilo de jogo, seguiram tentando, e tem que ser assim mesmo. E como falei, tem mais um jogo ainda, tem mais a última rodada, é contra o América, é claro que é um confronto difícil, mas sonhar não custa nada, e o time pode buscar ali, quem sabe classificar. Dependendo do resultado do próximo jogo entre América e Viena, é tentar buscar ali, às vezes pelo saldo de gol, ou com o saldo ali, tá ficando menos 2 pro Comercial de Tietê agora com essa derrota, tem um trabalhinho um pouquinho a mais, mas quem sabe, tem mais um jogo ainda, tem mais um jogo no grupo pra acontecer e mais um jogo pra jogar. Então, tudo pode acontecer ainda, o Comercial de Tietê pode seguir sonhando ainda com a classificação, pelo menos ainda na última rodada. Ah, torcedor, os últimos 4 minutos pra Tietê, Comercial e Capital, 757 likes. Será que conseguimos chegar nos 800, Léo? Tem que sonhar, hein, galera. Já 2 mil pessoas acompanhando, 2.090 pessoas. Fortalece, galera, rapidinho. Menos de 50 likes. Menos de 5 segundos você consegue dar aquele like, fortalecer nosso trabalho. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ative as notificações, deixe seu like, compartilhe. É virar o celular, tirar dos comentários, apertar o dedinho no like lá 5 segundinhos. E ajuda o nosso trabalho. Mas mesmo assim, obrigado aos 758 pelo carinho durante essa transmissão junto conosco. Está jogando a equipe do Comercial com Eduardo. Passe com Tadeu no meio. Brigou pela posse de bola. O Felipinho, lançamento pro cara do jogo. Quarco, tentou toque no meio. Recupera a equipe do Comercial. Será que dá tempo daquele contra-ataque ainda? Tenta cadenciar o jogo, já perde um pouco de velocidade. Consegue ainda o domínio Tadeu, coloca um pouquinho mais de velocidade, arranca o passe na frente. Wesley no carrinho para tentar evitar a saída. Wesley que deu uma pequena caída de bons lances do primeiro tempo. Sim. Cansa, né? Cansa, é o que a gente falou, o calor tá pros dois lados, é claro. Mas o time, no segundo tempo, quem correu mais foi o Comercial, pra tentar buscar ali os gols, enquanto o Capital fez um jogo mais seguro, mais retendo ali, mais trabalhando um pouquinho mais a bola. Tive ali os jogadores já caídos no chão. E agora... Então quase os 800, falta só um like, chegamos a 800 likes na transmissão, obrigado torcedor, obrigado pelo carinho, satisfação enorme, e obrigado por ter respondido, a galerinha participando junto conosco, cruzamento foi feito, afastou a defesa do Capital, o jogo tá parado mais uma vez, Léo. Exato, ali mais uma sequência de lances aí, interrompendo. E no momento eu acho que
aparentemente o juiz encerrando com o jogo, viu? Encerrando até mais antes do previsto. Bom. Tá acabando mesmo? Tá, acabou. O jogo tava parado, a previsão era até 51, foi até 50. Era até 52, foi até 50, já acabou. Para você que participou junto conosco, torcedor, obrigado pelo carinho, 819 likes na nossa tela. Ficou junto conosco, participou, a você também, Léo Grossi, muito obrigado pelos comentários. A gente já vai partir para a próxima partida, é tiro rápido, não sai daí. Muito obrigado pelo carinho, Deus abençoe a vida de cada um e até uma próxima. Futebol Paulista, você acompanhando aqui a Copinha Sicredi 2024. Eu levo meu sonho no pé, eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador, volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou.